Oi, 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 som, oi, Agora não tem teste. bola agora, não. É depois.
Muito bem, para você que sintoniza a TV Turmalina, estamos no ar na correria neste sabadão, hoje 24 de junho, ano de 2023. Estamos chegando diretamente do Estádio Municipal Pedro Jaques Lopes Maciel para a partida entre Vila Nova Turmalina versus São Pedro de Curvelo, valendo pelo Campeonato Mineiro Amador. Eu sou o Dejão Cordeiro com você a partir de agora, né, aqui nos bastidores, para trazer daqui a pouquinho a nossa turma da transmissão de hoje, né? Tem Isaac Souza, hoje tem Fran Cardoso, né? Tem Zé Maria de volta aqui também, né? Quantas saudades aí do Zé Maria. Maurício Gonçalves, que sempre está conosco no programa Resenha, né? Daqui a pouquinho eles vão dar o ar da graça pra gente, né? Cinegrafistas de hoje, Wagner Castro, também o Maicon Castro, muita movimentação por aqui nos bancos de reservas, né? Eu vou passar a bola aqui pro meu amigo Isaac Souza, chega junto comigo aqui. Estou sem microfone hoje, vou passar, te dar a honra de emprestar o meu microfone para você, que vai ser seu a partir de agora, meu querido. Boa noite, seja bem-vindo mais uma vez. Muito boa noite, Edilson. Boa noite para você que nos acompanha através da TV Turmalina. A gente hoje está no... Hoje está só no YouTube, né? Então, para você que nos acompanha aí através do YouTube, seja muito bem-vindo. A partir de agora, muita emoção na telinha para você, porque hoje... Já, hein? Tem Campeonato Mineiro Amador e o Vila Nova Turmalina está representando a nossa querida Turmalina, a nossa Joia do Vale, está representando também todo o Vale do Jequitinhonha. E já, é jogão, é o jogo de volta, primeiro jogo, 2-2 lá em Curvelo, é o São Pedro de Curvelo. Se empatar hoje, teremos decisão de pênaltis, então se prepare. Segure firme aí na cadeira, porque já tem muita emoção aqui pela sua TV Turmalina. Ao meu lado... Vamos ver o Maurício aqui, já vamos trazer Maurício Gonçalves. Primeiramente, é um prazer, uma satisfação estar com você, Maurício, eu que sempre te acompanhei. Hoje estamos lado a lado aqui na cabine do Didizão, levando... essa emoção para você desse Campeonato Mineiro Amador. Boa noite, Isaac, boa noite a toda a galera aqui da TV Turmalina, boa noite especial para você, telespectador que está curtindo aí, vai curtir essa grande partida entre Vila Nova Turmalina, o grande campeão de Turmalina, contra São Pedro, campeão de Curvelo, como você bem falou. Vila Nova, Turmalina, representando não só o nosso município, representando todo o Vale de Jequitinhonha. Olha, para você ver aí a responsabilidade, para você ter ideia, não há nenhuma outra equipe disputando esse campeonato aqui do Vale de Jequitinhonha. Então, é Vila Nova, Turmalina hoje, é o Vale do Jequitinhonha contra Curvelo. Se der empate, pênaltis, quem vencer passa para a segunda fase, é jogão de bola. Muito bem, neste momento as equipes já perfiladas no centro do gramado, já tem jogão para você. Hoje, nos trabalhos de reportagem de campo, a gente tem Zé Maria trazendo as informações do time do São Pedro de Curvelo. A gente tem também Fran Cardoso com as informações do Vila Nova Turmalina. E a gente já aciona Zé Maria, trazendo as informações lá do São Pedro de Curvelo. Zé Maria, muito boa noite. Boa noite, Isaac. Boa noite, espectadores da TV Turmalina. Eu vou estar acompanhando aqui a equipe do São Pedro de Curvelo, que vai a campo com 12, Breno, goleiro. Lateral direito, 2, João Guilherme. Zaga, 3, Ailton. 4, Churran. Lateral esquerdo, 6, GG. Volantes, 8, Mão Cheia. 7, Valnei. Meias, 10, João. 19, Teco. E no ataque, 11, Tufim. 9, o Nuno. O treinador é o Pedrinho. Legal! Zé Maria trazendo as informações do time do São Pedro de Curvelo. Agora a gente traz a Fran Cardoso trazendo as informações do time da casa e trazendo também a escalação para esse jogão de bola. Fran Cardoso, boa noite! Já, a gente traz a Fran Cardoso. A gente está sem o áudio da Fran aqui, mas já ela traz a escalação para a gente, né? Ô, Maurício, o
Segundo informações, o time do São Pedro tá mais completo do que o dia que jogou em casa, né? Então, tá acreditando na classificação, vai dar trabalho pro time do Vila hoje. É, pelo visto aqui, pelas escalações, alguns jogadores novos aí, algumas novidades na escalação do São Pedro, parece que vem com tudo, a gente viu o time com muita vibração, passei ali próximo ao vestiário, estava fazendo aquela resenha, né? Aproveitar e mandar um abraço para nossos parceiros aí do programa Resenha, toda terça-feira às 19 horas. Alô, Tino José, Brisa, Alessandro Gonçalves, aquele abraço. Terça-feira, se Deus quiser, estaremos resenhando aí novamente e falando do São Pedro, parece que vem com tudo em busca dessa classificação. O time do Vila Nova Turmalina também vem com reforços aí. Legal, agora sim, Fran Cardoso, boa noite. Boa noite, Isaac, boa noite a todos, um prazer estar de volta. Então vamos lá para a escalação do Vila Nova Turmalina. Goleiro Lucas, número 1, lateral direito João Vitor, 2, lateral esquerdo Alberto, número 6, zagueiros André, 14 e Wellington, 16. Volantes Rodrigo, número 11, é o Tim, 23, meias Loia, 7, Leandro, 10. Temos os atacantes Bibi, 19, Faraozinho, 9 e o técnico é o Teia, Oséias. Legal, muito obrigado, Fran Cardoso. Já os times se posicionando para o início da partida, a equipe do Vila Nova Turmalina ataca sentido o bairro Vila Nova, né? E o bairro Nova Turmalina também. O time do São Pedro atacando neste primeiro tempo, sentido Praça da Matriz, vai começar, é jogão de bola, é valendo vaga na próxima fase do Campeonato Mineiro Amador. E você não perde nenhum lance, você vem com a gente na TV Turmalina, TV Turmalina, joia rara de se ver. Neste momento o público se fazendo presente, time da casa, do Vila Nova Turmalina fazendo muito barulho e com charanga inclusive, né? A bola já está no centro do gramado e a arbitragem é com Daílson José Oliveira, auxiliados por Matheus Souza e também por Enivaldo Henrique. Tudo pronto para o início da partida. A gente vê os jogadores se alongando. Neste momento, a temperatura na casa dos 19 graus. Está menos frio do que a gente esperava para esse jogo, pelo menos por enquanto, hein, Maurício? Temperatura agradável aqui no Didizão. Então, você que ainda não veio aqui para o estádio Didizão, compensa vir para acompanhar aí um belíssimo espetáculo, um jogão de bola, uma decisão. Quem passar aí vai para a segunda fase do Campeonato Mineiro Amador Didizão. Temperatura agradável. Venha para cá, amigo torcedor. Pois é, neste momento, algumas movimentações da arbitragem aí na beira do gramado. Zé Maria, você sabe o que está acontecendo por aí? Parece que ele estava conferindo aqui o banco aqui do lado do São Pedro. Está fazendo o mesmo lá pelo lado do Vila Nova. Mas vai começar, hein? Começa! Jogão de bola para você, Campeonato Mineiro Amador, Vila Nova Turmalina e São Pedro decidindo uma vaga. Faz os primeiros movimentos o time do São Pedro. Vem o time do São Pedro com a bola. João tocou mais atrás com mão cheia. Isso mesmo, é o mão cheia do time do São Pedro. São Pedro trabalhando a bola, já perdeu, vacilou, veio o time do Vila Nova Turmalina atacando pela ponta esquerda, penetrou na área, cabe o chute, bateu, defendeu o Breno! Com menos de 30 segundos de jogo, um vacilo! E o time do Vila Nova já chegou pela primeira vez, hein, Maurício? Chegou com muito perigo, com o Bibi, número 19, ali pela esquerda. O Bibi que é rápido, jogador do que está emprestado aí pelo Mangas, né? E quase o Vila Nova Turmalina abre para cá com 30 segundos de jogo. Vem com tudo, Vila. Vem com tudo, o time da casa é o Vila Nova Turmalina. Loia fez a cobrança, jogou com o Bibi, cabe o chute de longe para fora! Com um minuto, duas finalizações, uma cobrança de falta pelo Loia. É a segunda finalização do time do Vila Nova Turmalina. Vai com
tudo, Maurício Gonçalves. Vem com tudo ali, principalmente pelo lado esquerdo muito forte ali, né, com Loia, o Bibi, e segunda finalização no início do jogo para levantar a galera ali da Império Tricolor, Vila Nova Turmalina, buscando aí a vitória para se classificar para a segunda fase do Campeonato Mineiro Amador. Você está curtindo aí, compartilhe o link para os amigos, os parentes aí nos grupos, para todo mundo ficar por dentro e curtir esse belo jogo entre Vila Nova, Turmalina e São Pedro. Muito bem, TV Turmalina, joia rara de se ver. Sul Telecom, liberdade e conectividade. Vem para MC. A bola disputada ali pelo setor do meio de campo, Elton já tocou, recebeu de volta, Elton, olha, trabalhando a bola por ali, no meio de campo, Leandro já perdeu, vem o time do São Pedro, insiste Leandro, a bola se perde pela linha lateral, arremesso para o time do Vila Nova Turmalina, já cobrado com o João Vitor, jogou com o Leandro, dominou, tocou com o Elton, perna direita, tentou passar do primeiro, fez o giro, fez o toque pelo meio, Farolzinho vira a jogada lá pela esquerda com o Alberto, Alberto dominou na perna esquerda, vem avançando, o Alberto levantou a cabeça, preferiu fazer o toque no meio com Loia, Loia jogou novamente com o Alberto, vai chegar lá pela ponta esquerda, pode pintar o cruzamento. E o juizão deu tiro de meta pro time do São Pedro. É o Vila Nova Turmalina no Campeonato Mineiro Amador. Sai a bola, o time do São Pedro preferiu sair lá de trás tocando. Vem avançando agora lá pela lateral direita com João Guilherme. Tá sozinho o João Guilherme, vem avançando. Recupera o time do Vila Nova Turmalina com Leandro no círculo central. Parou, prendeu, preferiu voltar mais atrás com Wellington. É o xerifão da zaga do Vila Nova Turmalina, o Wellington jogou mais atrás com o André. André vai tentar a virada de jogo lá pela esquerda com o Alberto. Não fez uma boa virada de jogo, a bola se perde pela linha lateral. Arremesso para o time do São Pedro. A cobrança já feita, vem por ali, Loia com a perna esquerda, afasta o perigo. A bola vem sobrando no campo de defesa do time do São Pedro, que já toca com o Breno, com o João Guilherme. Já tenta o lançamento, atenção, é perigo, Lucas! O Lucas saiu ali, interceptando, né, o que seria o gol do São Pedro. Tomão chega para lá, o Lucas está no chão aí, hein, Zé Maria? É, o lançamento em profundidade ali pro Tufim. Tufim disputou ali com o Lucas levou a pior ali, tá no chão. Em atendimento médico aí, da equipe do Vila Nova, 0-0 no placar. É o Vila Nova Turmalina no Campeonato Mineiro Amador. E olha os apoiadores do Vila Nova Turmalina nesse campeonato. Eucamix, Vidraçaria Turmalina, Retificar, AGM Nutrição Animal, LG Autopeças, Posto Shell, Automecânica Vailto e Bar e Lanchonete do Jiraia. Maurício Gonçalves, o Vila. Agora vamos chegando aos 5 minutos de jogo. O Vila está dominando a partida, mas a gente vê que o time do São Pedro é um time ligeiro. Haja visto essa jogada por último agora. O Lucas teve que se arriscar ali, senão seria o primeiro gol da partida. Justamente, o Lucas, goleirão aí do Vila Nova Turmalina, está sendo atendido. Preocupação ali para a comissão técnica do Vila Nova Turmalina. O time do Vila Nova, né, para jogar em casa, começou com tudo. Mas o time do São Pedro, um time rápido, né? Já demonstrou ali nesse contra-ataque, chegou com muito perigo. É um jogo bom, viu? As duas equipes querendo aí a vitória, partindo para cima. Detalhe do Vila Nova Turmalina, que a gente percebe, o técnico Oséias valorizou aí principalmente o pessoal que foi lá em Curvelo no primeiro jogo, né? Primeiro jogo terminou empatado 2-2. Ele praticamente manteve a mesma escalação. Entrou só no caso o Bibi, que entrou no ataque. Ele recuou o Rodrigo, né? Que jogou lá no ataque no início do jogo. E a ausência do Caio Lopes. Os demais, a mesma escalação. Só que tem alguns jogadores importantes aí no banco de reserva, né? Tem o Ramon Ganso, né, que tá no banco de reserva. Olha o nível dos reservas do Vila Nova. Vamos lá, Maurício. É o Vitor no gol, né? O goleiro reserva, que já tá fazendo aquecimento ali, né? Preocupação com o Lucas, mas parece que agora já tá levantando, tá tudo certo com ele. Tem o João Pedro,
Número 5, Ramon Ganso, contratação de peso aí, nas maiores contratações do campeonato, pro campeonato de bairros. O 20, Caio Barbosa, que era o titular no ano passado. O Lelo, 21. O Saulo, número 15. E o Nadim, número 4. Ou seja, todos jogadores, a maioria aí, jogadores que foram titulares no ano passado, ou contratações aí importantíssimas. Né? Detalhes aí para você que está vendo aí, Farolzinho, Bibi, Rodrigo, são jogadores aí emprestados, né? Por outras equipes aqui do Campeonato de Bairros. Muito bem, Lucas já está de pé, a bola já está em jogo. A bola sobra com o André ali na zaga, espana, tenta jogar para frente. Agora Alberto de cabeça, recupera o time do São Pedro. Lói agora pro time do Vila Nova Turmalina, já lançou o Bibi. Tá marcado. Vamos ver o que, é que o juizão deu lá. Parece ser lateral, hein? Deu falta. É falta pro time do Vila Nova Turmalina, falta lá pela meia esquerda. Lóia preferiu fazer o toque curto, olha o chute de muito de longe, corta a zaga de cabeça, vem o time do São Pedro tentando tirar, a bola sobra com o zagueirão André, tenta com a perna esquerda, espana a zaga, a bola se perde pela linha lateral, arremesso para o time do Vila Nova Turmalina, João Vitor está chegando para fazer a cobrança. João Vitor tenta com o Farolzinho dentro da área, jogou, atenção, olha o cruzamento. Tenta afastar a zaga, a bola sobe agora sim, afastou o time do São Pedro, é perigo. Olha a bola aqui, pela esquerda com o Tufim, tá mano a mano com o Wellington. Wellington, zagueirão Wellington. Mano a mano, Tufim e Wellington. Wellington levou a melhor, hein, Maurício? Tá ligado, Wellington. Salvou ali o que seria um ataque perigosíssimo. Tufim caindo pela esquerda aqui, acho que é a válvula de escape aí da equipe do São Pedro. O Elton salvou ali, um ataque perigosíssimo. Segue 0-0 aqui no Didizão, um jogo bastante movimentado, Isaac. É um jogo bastante movimentado, tá perigoso aqui, que eu já pude perceber pro time do Vila Nova Turmalina, tá deixando no mano a mano o Tufim aqui pela esquerda, hein, Zé Maria? Rapaz, e pelo que eu vi aqui, o Tufim é muito habilidoso, se deixar vai ter complicação aí a defesa do Vila, viu? A bola sobrando com o Rodrigo. Na retaguarda do time do Vila, já tenta o lançamento com o Bibi por cima do goleiro, na trave! Os jogadores pedem gol, mas a bola caprichosamente bate no travessão. Quase, quase o primeiro gol do Vila Nova Turmalina. Assustou, hein? Assustou o goleiro Breno Maurício. Que jogadaça, Bibi. Que visão de jogo. Bibi tá querendo o jogo do meio da rua. Recebeu o goleiro adiantado, mandou pro cobertura, a bola explodiu no travessão ali, pingou ali em cima da linha, quase, quase o primeiro do Vila Nova Turmalina. Jogadaça aí do Bibi, número 19. Tenta responder o time do São Pedro, agora é falta. Vai fazer a tentativa do lançamento, jogando a bola na área. Vamos ver quem chega por ali, olha o lançamento. Lucas mais uma vez dividiu, defendeu Lucas. Esse time do São Pedro é perigoso, hein? Vai no limite ali do impedimento, sempre chegando com muito perigo. Ô Maurício, voltando no lance do Bibi, olha se tem VAR. Eu acho que o juizão iria consultar, viu? Porque a bola bateu no travessão e muito perto do gol, hein, Maurício? Daqui a gente tá de longe, né? Não tá com a visão muito boa ali da linha do gol, mas com muito perigo. A bola pingou ali em cima da linha e o Bibi num lance perigosíssimo, né? A equipe do Vila Nova Turmalina vai ter que se preocupar principalmente com o lado direito aqui de defesa, viu? O João Vitor tá subindo bastante e o Tufim tá entrando com muito perigo aqui pelo lado esquerdo. Olha o Tufim novamente, dominou, tentou jogar mais atrás, recupera o time do Vila Nova com o Leandro, a bola vai sobrando com o Eltim, passou do primeiro, avançou, tenta fazer a ligação com o Farolzinho, dominou, fez o giro, passou por dois, Farolzinho caiu, levou vantagem, Loia, jogou com o Leandro, tá impedido! Na triangulação ali, o Leandro ia saindo na cara do gol, mas impedido não vale, né, Maurício? Não vale, mas uma belíssima jogada, uma troca de passe ali pelo meio. E o Leandro chegando, né, no ataque com perigo. Esse ataque aí entre Farolzinho e o Bibi, né, querendo o jogo. Leandro também entrando no jogo, vai lá.
A tentativa do lançamento, a bola vem sobrando com o time do São Pedro, fez a proteção, Wellington, firme Wellington, o juizão não deu nada, Wellington joga pela linha lateral, arremesso lateral para o time do São Pedro, chegamos nos 11 minutos da etapa inicial. É lá e cá, é muita emoção, afinal de contas é mata-mata, perdeu, tá fora. Deixa eu mandar um abraço pro Matheus, ex-jogador do Cruzeiro, né, Matheus, nosso jogador aqui de Turmalina, tá nos dando a honra da audiência, né. Alô, Matheus, aquele abraço, obrigado pelo carinho da sua audiência, pra você que nos acompanha aí, ó, por todo o planeta, é a TV Turmalina levando o nosso futebol por todo o planeta e você acompanhando, você não perde nem o lance aqui. TV Turmalina, joia rara de se ver. MC Telecom, liberdade e conectividade. Vem pra MC. Olha o time do Vila Nova tentando mais uma vez, agora entrando lá pela esquerda, cabe o chute, bem cruzado! Gol! Farolzinho chegou, empurrando, estufando a rede do São Pedro, Maurício Gonçalves. E jogadaça, a gente já dizia, o Bibi tá querendo o jogo, a jogadaça pelo lado esquerdo, ganhou na corrida e cruzou. O Farolzinho só complementou, estufou a rede, fazendo o momento maior do futebol. 1-0, Vila Nova começa com tudo. É, Farolzinho aos 12 minutos da primeira etapa, você conferindo no replay. A jogada de Bibi, lá pela esquerda, fez o cruzamento, Farolzinho chegou, cumprimentando o gol, fazendo o momento maior do futebol, fazendo... 1 para o Vila Nova Turmalina, 0 para o São Pedro. E vem o São Pedro com o GZ pela esquerda. Tenta responder, o time do São Pedro é guerreiro. Olha a bola lá no ataque do time do São Pedro. Bom de bola esse... Estufim. Estufim, viu? Mais uma vez, finalizou para fora. Os dois extremos aí pela esquerda, pelo lado do Vila Nova Turmalina, o Bibi fazendo carnaval ali pelo lado esquerdo, e pelo lado esquerdo aqui também da equipe do São Pedro, o Tufim, viu? Jogador muito rápido, todas as jogadas do São Pedro estão passando aqui pelos pés do Tufim, entrando em profundidade, né? Principalmente o João Vitor, o André, que cai pelo lado aqui, tem que ficar bastante atento, porque é um jogador rápido e perigosíssimo, e habilidoso, viu? A bola ali pelo setor de meio de campo, vem com o time do São Pedro, trabalhando a bola, agora jogando pelo meio, com Teco, perna esquerda, tenta a virada com o GG, domina mal, a bola sobra com o João Vitor, recuperando para o time do Vila Nova Turmalina, tenta lançar com o Farolzinho, protege a bola, o time do São Pedro já faz um recuo ali, o mão cheia, joga para o goleirão Breno, perna direita na bola, tenta com o GG aqui pela esquerda, GG de cabeça, joga pelo meio, a bola vem sobrando com o Eltim deixou com o Rodrigo para Eltim, vai abrir lá na esquerda com o Alberto, perna esquerda, dominou, levantou a cabeça, pode pintar o cruzamento, cruzou, GG faz do perigo, arremesso lateral para o time do Vila Nova Turmalina, vamos chegando aos 15 minutos da primeira etapa, Vila Nova Turmalina 1, São Pedro de Curvelo 0. Faz a festa aqui no Didizão, a torcida do Vila Nova Turmalina. Faz muito barulho a charanga. É, o público vem chegando pouco a pouco, né? Mas a charanga tá comandando geral lá na torcida, né? Bola no chão pro time do São Pedro, tenta sair jogando por ali. Agora o Valnei. Já tá marcado o arremesso lateral pro time do Vila Nova Turmalina, Alberto na cobrança. E o juizão marcou falta, viu? É mais um lance perigoso que vem lá pela esquerda, hein, Maurício? Lance perigoso, novamente o Bibi
ali pela esquerda, né, sofreu a falta. E agora parece que vem o Leandro ali, número 10, na cobrança. É o Vila em busca do segundo, 1 a 0. Leandro na cobrança, número 10, Leandro, craque do Vila Nova Turmalina. Atenção, é perigo. A torcida do Vila Nova Turmalina. Tá na torcida. Vamos lá, Vila Nova Turmalina, vai ser autorizado. Leandro na bola, perna direita, preferiu fazer o toque curto com Lóia. Agora sim cabe o chute de longe. Passa perto demais. Uma jogada ensaiada, Maurício. Todo mundo esperava o cruzamento. Ele tocou curto com o Lóia. O Lóia mandou o sapato, mas passou perto. Mostrando entrosamento, né, Leandro e Lóia, já do ano passado. É, em uma cobrança perigosa. Passou com muito perigo, quase, quase. O Vila Nova Turmalina faz o segundo gol aqui no Didizão. Por enquanto, bonito na frente. Tá feliz da vida, Império Tricolor, 1 a 0, Vila. É isso aí, o Luno já chegava tentando responder para o time do São Pedro. O Andrezão mandou para o mato. Afinal de contas, o jogo é de campeonato e vem o time do São Pedro, corre atrás do prejuízo, olha lá, com o Teco, tocou para trás, cabe o chute, atenção, vem o time do São Pedro com o GG, perna esquerda, pode jogar na área, levou na linha de fundo, invadiu a área, bateu para fora! Realmente muitas jogadas saindo aqui pelo lado esquerdo, agora foi a vez do GG, lateral esquerdo, apoiar e apoiou muito bem, quase, quase, hein? Tiro de meta para o time do Vila Nova Turmalina. Aliás, o Vila Nova Turmalina que tem o projeto Sub-12, hein, gente? E tem também os patrocinadores do Sub-12 do Vila Nova Turmalina. Daqui a pouco eu falo para você, porque vem Vila Nova novamente. João Vitor tocou com o farolzinho, jogou pelo meio com o Leandro. Leandro passou do primeiro, olha a enviada de bola, afasta a zaga! É pressão do time do Vila Nova Turmalina, agora perdeu. Vem o time do São Pedro tentando responder, jogando com o Luno ali no ataque. Vem o time do São Pedro, se recompõe a zaga do time do Vila Nova Turmalina. Vem novamente o time do São Pedro, agora cabe o cruzamento, atenção. Vai invadir a área, João Vitor! O João, foi João com João, hein, Maurício? É o João com João, melhor aí para o João Vitor do Vila Nova, que afastou o perigo, vai lá o São Pedro. Vem o time do São Pedro, a batida, Lucas! Estão deixando o Tufim jogar, viu? Ô Zé Maria, o Tufim parece que mudou de posição aí, agora atacou lá pela direita e estava sozinho, hein? Tufim nada, Tufão, né? Rapaz, é liso, rapaz. E tá lá pelo lado direito. E vem o time do São Pedro, mais uma vez, tentando correr atrás do prejuízo. Teco abriu lá na direita com o João Guilherme. Pode pintar o cruzamento. Vamos ver quem chega. O time do São Pedro pressionando. Cabe o chute. A bola bate no André. Vem novamente de muito longe agora. O GG tentando o chute. Agora isolou legal. Para a alegria da torcida do Vila Nova Turmalina. Olha os apoiadores do projeto Sub-12 do Vila Nova Turmalina. RG Som, Construtora Pires, Borracharia Pit Stop, TIG Brasil e também MC Telecom. 19 minutos da primeira etapa. Vila Nova Turmalina vence o jogo por 1 a 0. Gol de Farolzinho. João Vitor, tenta a tirada ali, levou vantagem agora, João Vitor, tocou no meio, tá marcada a falta, o Leandro fez a falta em cima do mão cheia, é falta pro time do São Pedro de Curvelo, falta no seu campo de defesa, é o zagueirão Ailton na cobrança, vai tentar jogar na área Ailton. Rodrigo afasta de cabeça, João Guilherme vem com o time do São Pedro, fez o corte para dentro, preferiu jogar mais atrás, trabalha a bola o time do São Pedro, tentando penetrar nessa forte defesa do Vila Nova Turmalina, novamente vem o São Pedro, agora tenta a enviada de bola, Lucas! Olha Maurício, o São Pedro faz muito bem essas enfiadas de bola, hein? Se vacilar, ele sai na cara do gol. Sai com muita rapidez e faz essa transição ali, da zaga, do meio ali para o ataque, buscando, vai lá de novo, vai buscando ali, principalmente o Tufim, né, e também
É o Luno, né, no ataque, o time chega com perigo, é um time bem entrosado, viu? Vem chegando mais uma vez com o GG pela esquerda, o cruzamento vem por baixo! Olha o perigo, é pênalti! Pênalti marcado pro time do São Pedro! Confesso que eu não vi aqui, ô Zé Maria, o que, que aconteceu para a marcação desse pênalti? Não vi também não, parece bateu que... na mão. Bateu na mão. E você conferindo no replay. O replay aqui, as nossas imagens, tentando buscar para você. O fato é que está marcado o pênalti, segundo o De Jones Cordeiro aqui. Bateu na mão, e não dentro da área é o quê, Maurício? É, e bateu na mão ali, o juiz em cima do lance, marcou o pênalti na jogada do Luno. E o próprio Luno, número 9, jogador que já fez um gol lá no primeiro jogo em Curvelo e agora tem a chance de empatar o jogo 1-0 Vila Nova Turmalina. Luno na cobrança! Lucas no gol! Alô, Lucas, a torcida do Vila Nova Turmalina tá com você! Vem Luno, bateu! São Pedro! Luno! Uma bomba no meio do gol! Quase, quase! O Lucas fez a defesa, mas foi muito forte, hein, Maurício? Batida de segurança ali do Luno. O atacante perigoso sofreu ali o pênalti, né? Cavou o pênalti ali e bateu com muita força. Estremeceu ali a rede do Lucas. O Lucas ainda tocou nela, quase, quase faz a defesa. Tá empatado, tudo igual aqui no Didizão. Um para o São Pedro, um também para o Vila Nova Turmalina. Esse resultado é da pênalti. É, mas um jogão, vários lances aí. De perigo, e agora vai remar tudo de novo a equipe do Vila Nova Turmalina. Oi, Isaac. Oi. E um detalhe aí do pênalti, que defesa do Vila Nova, ninguém esboçou reclamação não, viu? É, quando não reclama é porque foi mesmo, viu? Se denuncia, né? Isso. 22, aos 22 minutos, Luno empatando, deixando tudo igual aqui no Didizão. Um pro Vila Nova Turmalina, um para o São Pedro. Quem perder, para por aqui. Quem vencer, avança para a próxima fase do Campeonato Mineiro Amador. E vem o time do São Pedro. João na cobrança. Vai jogar na área. Atenção, é perigo para o time do Vila Nova Turmalina. Jogou João Vitor, corta de cabeça. A bola vem sobrando para o meio de campo. Leandro jogou com João Vitor novamente. João Vitor tenta espanar. Pega mal na bola. A bola sobra novamente com o time do São Pedro. O João tenta o lançamento lá para o Tufim. Como corre esse Tufim também, viu? Ganhou o arremesso lateral, vem João com o time do São Pedro tentando o cruzamento, a bola vem passando por todo mundo. E apenas tiro de meta pro time do Vila Nova Turmalina. É, rapaz, com apenas 24 minutos, já temos muitas emoções aqui no Didizão, e você não perde nada. Abraço para você que nos acompanha por todo o planeta pela TV Turmalina. Tentava chegar o Leandro ali pela direita, mas o GG não deixou, isolou, afastou o perigo. Vem chegando o João Vitor para fazer a cobrança. Arremesso lateral aqui pelo lado direito do campo de ataque do time do Vila Nova Turmalina. Cobrança feita com Eltinho. Eltinho continua com Eltinho, tenta um chapéu por ali. Olha o Eltinho, quem diria? O Eltinho tem habilidade, hein, Maurício? É, volantão ali, mas chegou com habilidade ali pela meia direita, né? Mostrando que sabe tratar a redondinha. E agora o Vila Nova Turmalina buscando aí ficar na frente novamente. Vem pra cima em busca do segundo gol, Isaac. Escanteio pro time do Vila Nova Turmalina. Tá autorizado. Vai ser jogado na área. Atenção, vamos ver quem sobe. Vem fechado. Tira a zaga de cabeça. Uma cobrança fechada com muito perigo. Não valia mais nada, hein, Fran Cardoso?
Isso mesmo, Isaac. A gente pode ver que o time de Curvelo, né, São Pedro, tem uma facilidade muito grande de voltar aí no contra-ataque. Então, Vila tem que ficar de olho. Muito bem. Já saiu lá o time do São Pedro tocando bola com Valnei. Valnei já tenta o lançamento. A briga ali pelo setor de meio de campo. Rodrigo de cabeça joga com Eltim. Eltim já tenta com Leandro. Pediu falta. Tá marcado. Pediu, ganhou, viu? É falta pro time do Vila Nova Turmalina. 26 da primeira etapa. Um pro Vila Nova Turmalina. Um para o time do São Pedro de Curvelo. Cobrança já feita agora, Rodrigo tenta com o farolzinho, dominou, fez a proteção, tenta com o Leandro, vem de carrinho, mas está marcado o impedimento, hein, Fran Cardoso? Isso mesmo, impedimento, não foi falta e o jogo segue. É falta, aliás, é impedimento para o time do São Pedro, o goleirão Breno. Dá para fazer a cobrança. Ô, Maurício Gonçalves, o jogo equilibrou bem agora, hein? Inclusive, o placar denuncia isso. Um para cada lado. Daqui a pouco você fala que vem Tufim, é perigo. É o time do São Pedro tentando atacar. Vem novamente, caiu na área. A torcida pediu pênalti. Cartão amarelo por simulação, hein, Zé Maria? É, cartão amarelo por simulação ali. Parece o Nuno. Caiu na área ali. O Teco, né? Teco. Teco 19. Foi 19, não foi o 9, né? E, ô Isaac, uma curiosidade, o Tufim tá aqui pelo lado esquerdo novamente, né? Ele tá flutuando bem aqui, volta e meia aparece pela direita, tá aqui pela esquerda de novo. Eu acho que ele tá em todas as partes do campo, viu? Aonde a bola tá, ele tá. E o Luno gosta de fazer gol de pênalti, hein? O pessoal tá querendo cavar outro lá, mas dessa vez não foi. Pra alegria do torcedor do Império Tricolor. Vem novamente agora com o Luno, hein? Ah, é, Luno contra o Wellington. Lá pela direita, Luno tenta passar. Fez a proteção, agora sim fez o giro. E o cruzamento, olha o gol contra! Gol! O São Pedro! Jogada individual, levou na linha de fundo, chutou, houve o desvio, matando o goleirão Lucas, virando o jogo aqui no Didizão, quando eram decorridos 28 da primeira etapa. São Pedro de Curvelo agora tem 2, Vila Nova Turmalina 1, Maurício Gonçalves. É, a Fran já falava, o time do São Pedro chega com muita velocidade no contra-ataque. E ali pela direita jogado, Luno fazendo aquele carnaval. Virou aqui no Didizão. Agora São Pedro de Curvelo 2, Vila Nova Turmalina 1. O Vila tem que remar e buscar aí o resultado para alegrar ali a torcida Império e Tricolor. Jogo muito movimentado. As duas equipes aí com muitas chances de gol. E o São Pedro aproveitando bem as oportunidades, Isaac. É, rapaz, ô Zé Maria, lance de muita felicidade também do Luno, hein? É, rapaz, o homem apontou um salseiro ali pelo lado direito ali, teve um leve desvio ali, a bola matou o goleiro Lucas, não pôde fazer nada. Ó, lembrando que a gente tem o prêmio de melhor em campo, hein? R$50, é 50 conto pro melhor em campo. Se acabasse agora, eu dava esses 50 conto pro Luno, viu? Mas vamos ver. Eu dava 25 para ele, ficava com 25. Ah, melhor ainda, né? Deixa eu mandar um abraço pro vice-prefeito Arlen, apoiando sempre o esporte aqui de Turmalina. Alô, Arlen, aquele abraço. Obrigado pelo apoio. Vem o time do São Pedro agora na frente no placar com o goleirão Breno fazendo a cobrança. A bola vem sobrando aqui na esquerda com o Zezé. Tenta ali uma enfiada de bola. João Vitor corta, lançou o farolzinho, a posição legal, parou, prendeu, tá sozinho. Agora sim, João Vitor chega apoiando, tocou com o Eltim, pelo meio Eltim, parou, prendeu, tenta a virada de jogo lá com o Alberto, virou mal, o Alberto tenta chegar, faz a proteção o João Guilherme. E o Alberto faz a falta no João Guilherme.
2x1 São Pedro, Maurício Gonçalves. 2x1 São Pedro, o time de Vila Nova baixou um pouco a guarda e no lance ali, parece que o juiz deve dar o gol pro Luno, porque ele chutou, a bola desviou no zagueiro, se não me engano, estou em dúvida se foi no Elton ou no André, desviou e acabou matando o goleiro Lucas ali, a bola entrou caprichosamente, e o segundo gol, a equipe do São Pedro, time bem postado, né? Joga, toca bem a bola, sai rapidamente ali na transição, e o time do Vila Nova Turmalina precisa melhorar aí para buscar o empate e depois aí a virada também, mas um jogo bastante difícil, um jogo laica. Olha o lançamento com o Farolzinho, vai saindo o goleiro Breno. Farolzinho desistiu da jogada, o Breno vai ganhar ali o tempo que ele conseguiu, porque o time do São Pedro vence o jogo. É o Campeonato Mineiro Amador 2023. A realização é da Federação Mineira de Futebol. E os parceiros aí, ó, Z10, Liga Desportiva Turmalinense, Prefeitura de Turmalina, através da Secretaria de Esportes, vem o time do São Pedro. Olha como tá jogando o GG, que facilidade aqui pela esquerda, agora tentou a jogada por baixo, o André corta, tocou com o Loia, Loia tenta com o Leandro, jogou com o Farolzinho, Leandro no círculo central, a bola vem sobrando com o Farolzinho, completamente errado o passe agora. Joga com GG, vem o time do São Pedro, tenta mais uma enfiada de bola, agora com o André para o time do Vila Nova Turmalina, já perdeu a bola, vem com o Teco, Teco joga com o GG, envolve o time do Vila Nova, o time do São Pedro, agora o lançamento contra o Vinho, Tuvinho na jogada individual, passou do André, passou do primeiro... Afasta o Wellington! O capitão Wellington paga geral agora, hein, Maurício Gonçalves? Ele paga geral porque o Farolzinho tocou a bola errada aqui, ficou reclamando que o jogador adversário tinha pedido a bola, mas parou na jogada e o time do São Pedro foi pra cima. O Tufim mais uma vez ganhou na corrida ali. Quase saiu o terceiro de São Pedro. Mais uma vez o GG pro time do São Pedro. Passou, levou, olha o cruzamento. De cabeça, afasta o perigo Wellington. Nas mãos do goleiro Lucas, o time do São Pedro é melhor na partida. Lucas tenta a ligação direta com o Bibi. Agora afasta o perigo. A zaga, Bibi completamente sozinho no... Belo lançamento do Lucas, hein, ô Zé Maria? O Lucas deu, foi um passe aí, né? É, uma assistência, né? Botou logo na cara do gol ali o Bibi. Mas o Isaac, time do São Pedro tá correndo muito. Vamos ver se vai ter perna no segundo tempo, né? Tá correndo demais esse time. Parece que tá na ponta dos cascos, preparo físico tranquilo, viu? Além do entrosamento, né? Eles já sabem certinho onde que cada jogador se encontra, né? Vem o time do São Pedro afastando o perigo, a bola subiu, o Alberto de cabeça, corta para o time do Vila Nova Turmalina, trabalha a bola o time do São Pedro, envolve o Vila Nova Turmalina, a bola com o Teco, parou, experiente Teco, fez o gingou por ali, recupera o time do Vila Nova Turmalina, agora quem sabe, vem avançando com o Rodrigo, levou pela esquerda, mas cortou o zagueirão ali, agora foi a vez do zagueirão do São Pedro pagar geral. Tá todo mundo querendo, viu? Tá valendo vaga na próxima fase do Campeonato Mineiro Amador. Vem o time do Vila Nova com Loia. Loia tenta o lançamento, já recupera o time do São Pedro com o João. Vem o João pro time do São Pedro. Tenta sair jogando perigosamente, agora sim. É o Churran afastando o perigo, Maurício Gonçalves. Churran é nome de craque, hein? Churran ali, o zagueirão da equipe do São Pedro, afastou, jogou pro mato, porque o jogo é do campeonato. Segue 2x1 São Pedro de Covelo, a galera lá de São Pedro, lá de Covelo, né, torcendo aí do São Pedro. É, todo mundo curtindo aqui na TV Turmalina. É, jogão aqui no Didizão, por enquanto, 2x1, Covelo na frente. Vem o time do São Pedro, opa, caiu, Tufim tá marcado a falta, tá ensaboado esse Tufim, viu? É liso o Tufim, já foi feita a cobrança, o time do São Pedro não senta em cima do resultado e parte pra cima, viu? Agora com o João, chega Eltim, essa não volta mais, viu Maurício? Essa... Eltim não quis saber de brincadeira, chutou pro mato ali, porque jogo do campeonato aí, detalhe que o time do... Principalmente pela esquerda aqui, o time do São Pedro chegando com muito perigo. É, olha o GG jogando na área. O Wellington não deixou pro Lucas. Agora, Loia
jogou com farolzinho na jogada individual, joga mais atrás com o Eltim, vem avançando o time do Vila Nova Turmalina, Eltim na virada de jogo com o Alberto, muito forte! Não consegue dominar lá no setor esquerdo o Alberto. É bola para o time do São Pedro. Cobrança já feita com o Valnei tentando o lançamento para o nome do jogo, né? Para o Luno. Não dominou. A bola se perde pela linha lateral, mas é arremesso para o time do São Pedro. Ô Zé Maria, o São Pedro não está administrando o resultado não, hein? Está vencendo e está partindo para cima. É, tá jogando em altíssima velocidade, não quer se acomodar em cima do resultado não, até porque lá foi 2-2, né? Vem agora mais uma vez o time do Vila Nova Turmalina atacando pela esquerda com o Rodrigo. Rodrigo tenta passar na jogada individual com o Ailton, leva vantagem o Ailton. E o Bandeira dedurou que o lateral é pro time do São Pedro. 36 da primeira etapa. É o Vila Nova Turmalina no Campeonato Mineiro Amador com o apoio da Eucamix, Vidraçaria Turmalina, Retificar, AGM Nutrição Animal, LG Autopeças, Posto Shell, Automecânica Vailton e Bar e Lanchonete do Jiraia. O pessoal está acompanhando a nossa transmissão através da TV Turmalina lá no Bar e Lanchonete do Jiraia, pessoal. Tá triste, viu? Não tá feliz, não. Porque o Vila Nova Turmalina tá atrás do placar, mas tem muito jogo. Apenas 37 da primeira etapa. Loi agora absolutamente pra ninguém. Joga de graça nas mãos do goleirão Breno. TV Turmalina, joia rara de se ver. C Telecom, liberdade e conectividade. Vem pra MC. Vem o time do São Pedro novamente com o Tufim, parou, prendeu, agora sim, tenta o lançamento, dominou, vai sair na cara do gol, olha o terceiro do São Pedro! Gol! Do São Pedro! Jogada que começou nos pés dele, Tufim aqui pela esquerda, saiu cara a cara com o goleirão Lucas e não perdoou, aumentando o placar aqui no Didizão. O time do São Pedro tem 3 e o time do Vila Nova Turmalina apenas 1, Maurício Gonçalves. E vira da equipe do São Pedro de Curvelo. Jogada rápida contra o fim. Sempre ele, liso. E acabou tocando ali para o jogador Teco. Teco limpou a jogada e bateu na saída do goleiro Lucas. 3-1. Tá bonito na frente o São Pedro de Curvelo. 4 gols aí. Só no primeiro tempo, Isaac. Prepare a garganta. Por enquanto, né? A gente tá na casa dos 38 minutos. São Pedro não tomou conhecimento do time do Vila Nova Turmalina. 3-1. Tenta correr atrás do prejuízo. O time do Vila Nova agora vem chegando com o Bibi pra fora. O Farolzinho fez o pivô, jogou pro Bibi, quase diminuiu. É jogão, hein, Maurício? É jogão, é lá e cai pra animar ali a torcida Império Tricolor. O Bibi tava um pouco sumido nos últimos minutos, agora apareceu, chutou com muito perigo pra tentar dar aquela animada na equipe do Vila Nova Turmalina, que levou a virada, perde por 3-1, mas tem muito jogo ainda. Ô, Isaac. Com vocês, Zé Maria. O Farolzinho e o Bibi, eles têm que reforçar um deles a marcação aqui em cima do GG, que todos os melhores... Pode ir, depois eu... Segura que vem com o Tufim mais uma vez aqui pela esquerda, o time do São Pedro atacando, buscando o quarto gol. Agora sim o cruzamento nas mãos do Lucas Zé Maria. As jogadas estão começando aqui com o GG na lateral esquerda. E o pessoal do ataque não tem marcado, então ele está saindo com muita liberdade. Agora é a vez do time do Vila Nova Turmalina. Vamos ver com o Leandro, fez o giro, passou do primeiro, passou por dois, tocou com o Bibi. Leandro caiu na jogada ali, fora do lance de bola. O juizão não deu nada, vem o time do São Pedro com o João atacando aqui pela esquerda. Tenta o toque pelo meio, mais uma vez, chegando com o Leco. Vai o Leco, pode sair na cara do gol, afasta o perigo.
Agora é a vez do time do Vila Nova Turmalina responder com o Rodrigo. Rodrigo tenta com o farolzinho. Leco novamente, experiente. Leco recupera para o time do São Pedro. Trabalha a bola no setor defensivo. O time do São Pedro sai jogando errado. Agora farolzinho tenta o lançamento com o Bibi. É o Tio Han. Não quis saber de brincadeira. Jogou pela linha de lado. É apenas arremesso para o time do Vila Nova Turmalina. Tem jogador caído aí, hein, Maurício? Em Zé Maria. É o Tufinho. Rapaz, mas o tanto que ele tá correndo também, uma hora a gasolina ia acabar, hein? Zé Maria já tinha avisado, né, Zé Maria? E parece que é câimbra, viu? Com a mão na coxa ali. E o Douglas, do time do Vila Nova Turmalina, toma cartão amarelo. Aqui as nossas câmeras não perde nada, hein, Fran Cardoso? O que que tá acontecendo aí? Isaac, no momento vai ter a cobrança ali do Vila. E só que eu acho que vai parar, porque o jogador do Curvelo, do São Pedro, ainda está no chão. É. O daqui a pouquinho está chegando. É isso aí. Ó, vem aí o Campeonato de Bairros 2023. Traga a sua marca e entre em contato aqui com a gente da TV Turmalina para você estar fazendo o marketing da sua empresa. Olha só, se você está assistindo, seu cliente também está, né? Então venha. Traga a sua marca aqui para a TV Turmalina. TV Turmalina, joia rara de se ver. MC Telecom, liberdade e conectividade. Vem para a MC. Nesse momento, tá caído lá, né, o Tufim. O time vence por 3-1 aos 42 da primeira etapa. Aí vai acrescer alguns minutinhos, além do tempo regulamentar, hein, Maurício? Apesar que a gente teve poucas paradas, né? Jogo corrido. Jogo bastante corrido, movimentado, as duas equipes buscando aí o jogo. E o Tufim, detalhe, ele correu aí os 42 minutos, ele deve ter corrido pelo menos 41 deles, viu? Porque o homem não para, né? Na direita, na esquerda, fazendo um carnaval, e a hora que acaba cansando, né? Certamente no segundo tempo não deve aguentar esse pique todo, não, mas fazendo a diferença aí o Tufim. Tufim e Luno, viu? Fazendo a diferença aí a equipe do São Pedro. Contava a jogada ali, o time do Vila Nova Turmalina já recuperou a bola ali pelo setor esquerdo do seu campo de ataque. Alberto agora tenta o lançamento absolutamente para ninguém. O João Vitor balança os braços aqui do lado direito. Tomou a decisão errada o Alberto, isolando completamente para ninguém. Perde o jogo. E no momento parece que o time do Vila sentiu, hein, Maurício? Sentiu, e eu imagino que para o segundo tempo aí deve vir várias mudanças, porque tem grandes jogadores aí no banco de reservas e alguns jogadores não rendendo muito. O caso do Rodrigo, que está escalado no meio de campo. O Rodrigo não tem muito costume jogar no meio de campo. Ou é ataque, ou principalmente na lateral esquerda, né? E parece estar um pouco deslocado ali. O Leandro também, craque de bola, mas não entrou no jogo ainda. Está faltando essa conexão ali entre meio e ataque na equipe do Vila Nova Turmalina. Começou muito bem, principalmente com o Bibi pelo lado esquerdo. Mas agora deu uma caída aí na produção e o time não está conseguindo fazer a ligação ali de ataque. Ô Zé Maria, pintou cartão, hein? É, o cartão pro Pedrinho, treinador aqui da equipe do São Pedro. É, então o técnico do São Pedro e o auxiliar do Vila estão amarelados, né? E o time do Vila também, do Vila Nova Turmalina, vai precisar de uma injeção de ânimo para esse segundo tempo. Além dos jogadores também vai ter que mudar a postura, né? Olha o Leandro aparecendo agora tentando o lançamento com o farolzinho. Olha o cruzamento. Bibi tenta pegar de primeira. Não pegou legal. A bola se perde na linha de fundo. É apenas tiro de meta para o time do São Pedro. 44. É 4 minutos de acréscimo. Meu, o De Johnson está ligeiro aqui. Quando eu ia perguntar, ele já veio trazendo a resposta. Vamos entrando nos 45, 4 minutos de acréscimo. Vamos ver o que é que o Vila apronta nesse finalzinho de primeiro tempo. Vem o time do São Pedro com o João. João tenta passar. André de carrinho, corta para o time do Vila. Vem novamente. A bola agora se perde para a linha lateral. Alberto na cobrança, tem pressa. O Vila Nova Turmalina perde por 3-1. É de virada, hein?
corre atrás do prejuízo. É o Campeonato Mineiro Amador e você acompanhando tudo aqui com a gente através da TV Turmalina. Wellington, na tentativa do lançamento, jogou com o João Vitor. A bola vai chegando com o João Vitor, dominou, perna direita, passou. Tenta agora, segurou, e o Tufim também é um bom marcador, viu? Além de tudo, ele ainda dá o desarme. André, agora pro time do Vila Nova Turmalina, deu um balão, a bola vem sobrando no campo de ataque do time do Vila Nova. Farolzinho tenta fazer o pivô, a bola vem sobrando com o Leandro. Leandro abriu na esquerda com o Rodrigo, bateu de longe pra fora! Uma bola difícil de acertar, passou perto, hein, Maurício Gonçalves? Passou perto do meio da rua ali, um chute com perigo. O Rodrigo tentando pegar ali o goleirão Breno de calças curtas, né, mas a bola passou por cima, buscando aí o Vila, tentando diminuir nesse finalzinho de primeiro tempo. Segue 3-1 São Pedro de Curvelo. João Guilherme pro time do São Pedro, jogou com o Leco, tá sozinho, pode pintar o cruzamento, vamos ver quem sobe por ali. João Vitor de cabeça, a bola vem sobrando na intermediária, afasta a zaga, a bola insiste em ficar com o Leco pro time do São Pedro, agora sim, afasta, Alberto joga pra linha de lado, arremesso lateral pro time do São Pedro. Isaac, já está quase finalizando o primeiro tempo e são 4 minutos de acréscimo. Vem agora o time do São Pedro, o time do Vila Nova Turmalina. Ganha o arremesso lateral, 47. Vamos para o último giro do relógio antes do término desse primeiro tempo. Vila Nova Turmalina tá com prejuízo, tá perdendo por 3-1. Trabalhando a bola na zaga, o time do Vila Nova Turmalina com o André, abre os braços, não tem opção, abriu agora lá na esquerda com o Alberto, parou, prendeu, jogou com o Loia no meio de campo, tá, tem que pôr mais velocidade aí, Maurício Gonçalves. É, por isso eu acho que deve haver mexidas aí, entrada do Ganso, do Caio Barbosa, vai fazer bem pro time aí, dar aquela injeção aí pro segundo tempo, Isaac. Ó, tá faltando criatividade, quem sabe agora Rodrigo na enviada de bola com o Farolzinho, protegeu, fez o lançamento, vai sair na cara do gol, Leandro, defende o Breno! Na enfiada de bola de Farolzinho! É, rapaz, o Breno pulou, foi lá no cantinho e ficou com ela quase, quase. O Vila diminui o prejuízo ainda no primeiro tempo. Quem sabe dá tempo. Leandro com a bola, parou no círculo central. Abriu com Loia. Alberto já passou lá pela esquerda. Cortou a zaga. É arremesso lateral. Vamos ver se dá tempo do último ataque. Recupera o São Pedro com o Leco. Tenta o lançamento. Agora é a vez do Vila Nova Turmalina. Novamente Farolzinho. Escorou errado. Leco tira a bola. Vem com o João. O time do São Pedro desafoga o time do São Pedro. João Vitor coloca pela linha de lado. Arremesso pro time do São Pedro. Vai apitar. Olhou pro relógio. Fim do primeiro tempo. 3 pro time do São Pedro. 1. Pro Vila Nova Turmalina, tem muita coisa para ser corrigida. Nossos repórteres de campo já estão posicionados. Quem conseguir aí algum jogador para entrevistar, pode ficar à vontade. Nesse momento, os jogadores deixando o gramado. Time, você percebe a vibração do time do São Pedro? Então, com o psicológico muito melhor, hein? Zé Maria está se preparando ali para as entrevistas. A Fran Cardoso também está com quem aí, Fran? É com você. Então, estou aqui com o Farolzinho. Farolzinho, boa noite. Parabéns pelo gol, né? Abrindo o placar para o Vila. Boa noite. Abrimos o placar, começamos jogando até bem. Nos primeiros 15, 10 minutos do primeiro tempo. Infelizmente, deu uma apagada ali. Não pode acontecer nesse jogo, porque é crucial, faz falta no resultado final. Mas vamos conversar aqui, acertar a casinha. Porque como aqui, lá também nós saímos no primeiro tempo com a derrota, então, e jogamos muito no segundo tempo, então é a pegada do mesmo jogo passado. Não tem nada perdido, vamos voltar com muita garra. Se Deus quiser empatar o jogo e tentar até a virada aí, para pegar a classificação.
Farolzinho, a gente viu que no início do jogo teve um equilíbrio entre essa ponte dos laterais, tanto direito quanto esquerdo. Depois dos 10, 15 minutos, essa ponte aqui do lado direito acabou que ela ficou vazia. Isso dificultou a sua chegada lá na área para finalizar com gol? É, para quem joga centroavante mais centralizado é complicado, né? Você não tem um apoio dos laterais, mas isso aqui teve, mas ele deixou subir porque nós estávamos pecando um pouco na marcação aqui, pedindo para dar uma segurada, para tentar restabilizar no jogo, né? Porque tomamos dois gols aí e o terceiro, então é complicado, a cabeça fica meio aérea assim, o baque é grande, então acaba que isso é normal de jogo. Mas aí vamos conversar, não tem nada perdido, vamos voltar com muita vontade aí, se Deus quiser, dar o empate aí e a classificação. Ok, Farolzinho, muito obrigado. Descansa lá e a gente acompanha aí esse intervalo para voltar com tudo no segundo tempo. Isaac. Tá aí, Farolzinho, gentilmente cedendo uma entrevista aqui para a TV Turmalina. Zé Maria, vamos tentar falar com o Zé Maria aqui. O que ele achou desse primeiro tempo, né? Prejuízo danado para o time do Vila Nova Turmalina, mas como o Farolzinho disse... Em Curvelo também foi assim, e é nisso que tem que apegar, né? Para tentar reverter esse prejuízo enorme, né, Zé Maria? Isso, Isaac. Peço desculpa aqui, tem um probleminha no retorno aqui, mas já estou de volta aqui. Eu ia pegar uma palavrinha do Luno, vou ver se na volta do intervalo eu consigo falar com ele. Mas o Isaac, um jogo em altíssima velocidade, né? As duas equipes jogam um jogo franco, um jogo aberto, não teve muito cartões, né? Não teve cartões, não teve voltas mais violentas, todos os times jogando na bola, querendo a vitória. O São Pedro tomou 1-0, mesmo assim não se abateu, foi lá, virou o jogo 3-1 e em nenhum momento nenhum jogador apelou para a violência, todo mundo jogando limpo, franco, na bola. Agora vamos ver para o segundo tempo, fator preparo físico, né? Como vai ficar, porque o time de São Pedro correu muito nesse primeiro tempo. Legal, Zé Maria, portanto, aqui na TV Turmalina. Daqui a pouco ele tenta uma palavrinha com os jogadores lá do São Pedro. As imagens voltam aqui pra gente da cabine, Maurício Gonçalves. Rapaz, o prejuízo foi grande, hein? O estrago desse primeiro tempo foi grande. Agora, como você já disse, é ver o que, é que o Oséias vai fazer lá no vestiário para essa volta desse time, né? É, Isaac. O time começou bem, como o Farolzinho falou ali, principalmente com o Bibi, o Farolzinho fazendo uma dobradinha ali no ataque. O time caiu de produção um pouco a partir ali dos 20 minutos de jogo. E o time do São Pedro, mesmo no início, também já chegava com perigo nos contra-ataques, principalmente com o Tufinho aqui pela esquerda, depois caía pela direita. O Tufinho, em todo lugar que você olhava, ele estava. Era no lateral esquerda, era dando combate e saindo nos contra-ataques ali. E o time do São Pedro, de Curvelo, bastante entrosado. Com detalhe, o Luno, né, tem faro de gol, fez dois gols aí, um primeiro de pênalti, o segundo o juiz deve dar para ele o gol, porque ele chutou a bola, tentou cruzar, né, a bola desviou ali na zaga, enganou o goleiro Lucas, e o Zé Maria lembrou muito bem, um jogo bastante disciplinado, principalmente dentro de campo, poucas faltas, só o Teco, né, da equipe do São Pedro, levou cartão amarelo e foi por simulação. Nenhuma falta assim mais dura. O Pedrinho da equipe de São Pedro também levou cartão amarelo, mas é o técnico e também é auxiliar técnico Douglas pela equipe do Vila Nova Turmalina. Agora o Ozeia vai ter que dar uma sacudida ali na equipe, no vestiário. Talvez vir com algumas mudanças, né? Entrar aí com o Ganso no meio de campo, talvez o Caio Barbosa, né? Na lateral esquerda também. E dar uma mexida aí. Porque o meio de campo, principalmente, parece que não está. Não entrou no jogo. O Leandro, o Rodrigo, o próprio Loi, abaixo do que a gente sabe que ele joga. E o time vai ter que dar uma sacudida, mexer em algumas peças aí, para tentar reverter esse placar, pelo menos empatar aí, né? Porque 3-1, prejuízo muito grande nesse primeiro tempo aí. O time do São Pedro é um time que não se enerva, né? O time levou um gol ali no início e continuou tranquilo, como se estivesse ganhando o jogo, empatando, saindo, marcando firme, saindo nos contra-ataques, explorando principalmente o Tufim,
que na minha opinião, juntamente com o Luno, foi dois dos melhores jogadores aí. É, o pessoal do Vila não conseguiu nem anotar a placa aí do Tufim, viu? Nesse primeiro tempo, o homem passou liso mesmo, tanto é que chegou com 40 minutos, já estava sentindo cãibra, porque correu muito. E a gente, vamos ver se ele vai aguentar aí para o segundo tempo, né? É, mas a expectativa para o segundo tempo é demais, um espetáculo, porque o time do Vila Nova não tem outra opção, vai ter que vir para cima com tudo, e o contra-ataque do São Pedro é muito forte, viu, Isaac? Legal, agora é tudo ou nada, né? Perder de 3-1 ou de 5-1 vai dar no mesmo tamanho, então a gente aguarda para ver quais serão as mexidas do técnico Ozeia e, além de tudo, mexer no moral, né, Maurício? O moral também é importante, a gente percebeu na saída aqui do gramado, a vibração dos jogadores do São Pedro e a equipe do Vila Nova Turmalina, cabisbaixo, né? Mas vai ter que superar isso aí e partir para cima. Pessoal mandando abraço para a galera lá de Curvelo, né? Isso, a galera lá de Curvelo, inclusive... Curvelo, Corinto e região, né? Curvelo, Corinto. O pessoal está acompanhando a gente aqui pela TV Turmalina. A gente vai tomar uma aguinha e a gente passa a bola aqui, ó. Vou dar um lançamento aqui, ó. Um lançamento de primeira qualidade para o atacante De Johnson, que vai fazer um golaço aqui agora. Quer ver? É com você, De Johnson. Pois é, Isaac, estamos chegando aqui com o nosso intervalo, né? O nosso intervalo comercial aqui, sem comercial, né? A gente vai apenas mandar um abraço especial para o pessoal que está lá no nosso canal. Deixa eu botar aqui meu fone. O pessoal que está aqui no canal da TV Turmalina, agradecemos demais o pessoal de Curvelo, né? Que está aqui assistindo, o pessoal colado conosco nessa noite de sabadão. Sábado gostoso, em Turmalina o tempo está um pouquinho frio, né, Maurício? Maurício está aqui na cabine, Zé Maria passou correndo aqui para pegar a blusa, né? Zé Maria veio prevenido, né? Veio prevenido, eu também rapidinho consegui pegar minha blusa. Está chegando aqui o Zé Maria, achei engraçado que ele veio correndo de lá, né? E eu escutei o barulho dos pés aqui, o Zé Maria pegando a blusa. Eu fiquei até preocupado, mas o que aconteceu? Porque naquela correria, mas era só a blusa mesmo, né, Zé Maria? É verdade. Não, ligaram o ar-condicionado e não me avisaram, né? Aí eu tive que vir pegar a blusa aqui, porque lá fora o ar-condicionado ele é mais gelado. Tá certo. Esse é o Zé Maria, meu amigo Maurício Gonçalves, né? Amigos muito pessoais aí dos tempos de rádio, né? Fazíamos as transmissões. Agora estamos na TV Turmalina, juntinhos novamente. Que bom, hein? E que bom ter você aí juntinho conosco no canal da TV Turmalina. Vamos passando rapidinho aqui, porque o tempo é curto também, hein? Mandando um abraço aqui para Pecaíne Dan, é isso? Dois gols do Arley hoje. Acertou, Maurício? Ainda não, mas não, né? ele tá profetizando aqui também que deve ser goleada, viu? Ele tá profetizando que pode ser um 7-1 igual do Brasil, viu? Será, hein? Será? Adilson Rocha, Vila 2-1 contra São Pedro. É o Dicinha. Matheus Magalhães, bora São Pedro. O Pecaíne Dan dizendo de novo aqui, né? Perguntou como é que tá o placar. Como é que tá o placar, Maurício? Intervalo de jogo, 3-1 de virada, São Pedro de Curvelo vencendo. Gol, só o pessoal perguntando também que quem fez o gol. Dois gols do Luno, atacante número 9, e um gol do número 19, o meia Teco. Justamente. Américo Gonçalves Moreira, opa, boa noite. Eu estou aqui na cidade de Papagaios, ó, e estou assistindo vocês aí, ok? Tudo de bom para vocês aí na cidade de Turmalina. Obrigado ao Américo Gonçalves Moreira. O Matons Rafael está participando conosco aqui, deixa-me ver. O Emerson Luiz, lateral direito do Vila, vai ter pesadelos hoje com esse número 6, né? Quem é o 6, Maurício? É o GG, né? É o GG. O Guilherme, mas não só com o GG, como principalmente com o Tufim, número 11, viu? É isso aí. Esses jogadores do Vila, principal ou da segunda divisão? É o principal, né, Maurício? É o time principal. Um detalhe, tá? Tem alguns jogadores que subiram aí da segunda divisão. Só relembrar aí rapidinho aí essa questão, alguns torcedores me perguntando aqui também, por que deu ausência de alguns jogadores? Caso do Pelezinho,
casa também do PP e do Rodrigo. Esses jogadores, pelo regulamento, não podem atuar aí nesse campeonato amador, porque já foram, já tiveram carteirinha de profissional, né? Assim como o Tchotchô também foi até convidado, mas não pôde participar. Jogadores aí, Matheus Maciel, né? Grande Matheus, mandou um abraço aí para ele, tá ligadinho aí. Então, jogadores que já atuaram pelo profissional não podem participar aí desse campeonato amador. E um detalhe também, que alguns jogadores emprestados, né? O caso do Bibi, número 19, o jogador do Mangas, o Farolzinho, jogador aí da Saudade, e também o Rodrigo, jogador do Pau D'Olho. Informações do nosso amigo Maurício Gonçalves, o Wagner Castro está aqui comigo. Parece que o canal Hora do Jogo, é isso? Lá de Curvelo, está retransmitindo as imagens da TV Turmalina. Obrigado ao pessoal do canal TV Hora do Jogo, é isso? Canal? Isso, Hora do Jogo. Isso, Paulo está conosco. Obrigadão, meu amigo, seja bem-vindo à TV Turmalina, obrigado pela parceria. Está lá retransmitindo, espelhando aí as imagens, a transmissão da TV Turmalina. Repassando mais uma vez aqui, Maurício, vamos continuar com o pessoal que está aqui no canal, né? Vamos ver aqui. Boa noite, Todd, mano, um abraço para nós aqui na Saudade, boa transmissão para vocês. É o Matheus Alves Pereira, obrigado. O João Henrique, manda um abraço para a galera de Monjolos, está mandado. Alô, Monjolos. César Soldador, boa noite, muito boa transmissão, obrigado, César. Vitor Gonçalves participando conosco aqui também. Valdeci Macedo, boa noite. Valdeci, primo Maurício. Valdeci, meu primo, viu? Primo. Lá em São Paulo. Alô, Valdeci, aquele abraço. Qual cidade de São Paulo que ele está, Maurício, sabe? Me parece que é lá próximo de Piracicaba, lá. João Henrique, quem fez os gols do São Pedro? Maurício, tem informações aí? São Pedro, foi dois gols do... Alô, João Henrique, aquele abraço. Dois gols aí do Luno, atacante, e um gol do Teco. Descontou aí para a equipe do Vila Nova, Turmalina, o Farolzinho. Isso aí. TV Hora do Jogo está dizendo aqui. Canal... Jones, oi. Vou dar uma palavrinha rapidinho aqui com o Luno, vai ser imagem mesmo, só porque aquela hora a gente ficou devendo a entrevista dele. Isso. Luno, está numa noite inspirada, hein? Dois gols, o time conseguiu virar a partida. O que fazer agora no segundo tempo para conseguir manter essa mesma pegada e sair daqui com a classificação? Boa noite a todos. A pegada vai ter que ser a mesma, né? A gente vai ter que voltar no mesmo ritmo, no mesmo pique e tentar achar mais uma bola e matar o jogo e sair com a vitória. Aproveita o alcance da TV Turmalina e manda um abraço pro pessoal lá em Curvelo, que com certeza está ouvindo a gente. A gente teve notícia agora que tem um canal lá de Curvelo que está retransmitindo a partida. Boa noite a todos aí de Curvelo e Monjolos aí, minha terra. Isso aí, falamos aqui com o Luno, destaque aí do primeiro tempo, De Jonsson. Ou seja, De Jonsson, não é só Curvelo, viu? Eu vi ali que tem alguns jogadores de Monjolos, jogador de Corinto também. Ou seja, fizeram uma seleção na região ali, né? E bons jogadores. E o fizeram, Luno... como diz os mineiros, um belo catado, né, catado. Maurício? O Simon Salles, turmalinense, está dizendo que abraço para vocês também e uma boa transmissão. Luizinho Kamikaze, é isso? Fala para o Mão Cheia que o Duzão mandou um salve para ele. Como está dizendo, TV Hora do Jogo, está dizendo aqui, canal Hora do Jogo, está retransmitindo o jogo com as imagens da TV Turmalina. Obrigadão aí à TV Hora do Jogo, nossa parceira nesse jogão do Campeonato Mineiro. Daqui a pouquinho a gente vai voltar com o pessoal aqui, Maurício, porque parece que os times estão chegando, mas dá tempo, né? Parece que vai dar tempo. Isso, dá tempo ainda. Vou mandar um pouquinho aqui mais ainda. Um alô aí pra galera, né? E o pessoal lá da região, torcedores aí do São Pedro, invadiram aqui a TV Turmalina. Alô, que beleza, hein? Que audiência muito boa aí em toda a região ali de Curvelo, Corinto, Monjolos. Aquele abração, obrigado aí pela parceria, o amigo aí também, Paulo, do canal Hora do Jogo, né? Então... Estão curtindo aí, mas que é pimenta na garrafa, aí esse jogão de bola. Por enquanto está dando São Pedro de Curvelo, 3-1 em cima do Vila Nova Turmalina. É isso aí, aproveitando que está todo mundo aí no canal da TV Turmalina, pessoal, façam a caridade para a gente, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, né? Se inscrevam, ativem lá o sininho, ajudem a gente nessa jornada. Estamos começando agora com a TV Turmalina. A audiência de vocês e também a inscrição no nosso canal é muito importante, beleza? Vamos voltar aqui com o Isaac Souza, que está aqui pertinho de mim. Daqui a pouquinho a gente vai voltar com o pessoal que está lá no nosso canal, né, Isaac? Comentando lá e mandando seu alô. Vamos lá, com você. Abraço para todos que nos acompanham aqui através da TV Turmalina. Momento delicado para o time do Vila Nova Turmalina.
O juizão, eu tô cansado, rapaz. Desce e sobe dessas escadas aqui, eu vou te falar, não estou em forma. Mas vamos lá. A bola já está no centro do gramado, Maurício Gonçalves já vai começar o segundo tempo já já. A gente vê aí as mudanças, né? Oi, Isaac. Zé Maria, já tem alguma mudança computada? Não, eu conversei aqui, foi com o auxiliar que está correndo desse lado aqui, ele falou que o gol foi confirmado pro Luno mesmo. Então foi dois gols do Luno e um do 19, o Teco. Teco, viu? Legal! Zé Maria trazendo as informações pra gente desta partida. Já vai começar o segundo tempo, já está tudo preparado. Começa o segundo tempo. O Vila Nova Turmalina tem 45 minutos, mais os acréscimos, para tentar virar, ou pelo menos empatar, para levar a decisão para os pênaltis, Maurício Gonçalves. É isso aí, agora me surpreendeu a equipe do Vila Nova Turmalina não fazer nenhuma mexida, viu? Grandes jogadores ali na... Mas fez o Alberto. Tem dança, gente. É. Daqui a pouco a Fran traz. Eu só percebi, Maurício, porque eu já vi o Rodrigo. Rodrigo agora veio para a posição de origem dele na lateral. Isso, voltou para a lateral. E eu não vi o Alberto. Daqui a pouco a Fran Cardoso traz para a gente as mudanças, que vem o time do Vila. Com o farolzinho, a bola vem chegando, pererecando dentro da área. Afasta o perigo, mas a bola ainda sobra com o farolzinho. Fez o giro, tenta o cruzamento. Tá contra dois, muito forte o farolzinho ali. Caiu, tá marcado falta. Falta para o time do Vila Nova Turmalina. Vem bola na área. Daqui a pouco a Fran traz as mudanças, porque o Vila Nova tem pressa. A bola já está lá próximo da bandeirinha, né? Do lado esquerdo do ataque do Vila. Leandro na cobrança vai jogar na área, tentando diminuir o placar aqui no Didizão. Vai ser autorizado. Agora sim, Leandro, perna direita, jogou por baixo, afasta a zaga, escanteio para o time do Vila. Começa no ataque o time do Vila Nova Turmalina. Novamente, Leandro vai jogar na área. Vamos ver o que acontece por lá, né? Tá autorizado, Leandro, perna direita, jogou, vamos ver quem sobe. João Vitor tentou de cabeça, mas a bola vai sobrando com o Tchurran. Tchurran afasta o perigo, joga pela linha de lado, lateral já cobrado pelo time do Vila Nova Turmalina. Põe pressão nos minutos iniciais do time do Vila Nova. Vem agora com o João Vitor no cruzamento. Breno para fazer a defesa. Fran Cardoso, como que ficaram aí as mudanças? Então vamos lá, o Alberto, número 6, que é lateral esquerdo, ele saiu para a entrada do Ganso, número 17. E o Rodrigo, ele vai aí para a lateral esquerda para cobrir o lugar do Alberto. E inicialmente é para ter essa linha que a gente está vendo, Bibi, Farolzinho e Ganso. É, reforça mais o ataque com o Ganso, jogador de muita qualidade, o Alberto... sendo sacado do time. Realmente a mudança foi apenas a que a gente observou, hein, Maurício Gonçalves? É, e uma mudança necessária mesmo, porque a equipe do Vila Nova Turmalina, no primeiro tempo, teve dificuldade. E o Farolzinho ali agora vai ter a companhia, além do Bibi, estavam só os dois muito isolados. Agora o Ganso também chegando com muito perigo, jogador que pega muito bem na bola, fez golaço aqui no campeonato de base, reforço aí na equipe do Vila Nova Turmalina. E tem cartão amarelo, hein, Zé Maria? Me parece que já é o Ganso ajeitando a bola por lá. Isso, vem pra cobrança ali o Ganso, eu não vi pra quem foi o cartão. Daqui a pouco a gente confere. Matou o ataque do time do Vila. É apenas uma mudança, a gente está com 3 minutos, mas o Vila já começou no ataque este segundo tempo. Vamos lá Vila Nova, Ganso, o Império Tricolor está com você, a cobrança, perna esquerda, bateu para fora. Pegou mal, bateu por baixo, a bola se perde pela linha de fundo. É apenas tiro de meta para o time do São Pedro, Maurício Gonçalves. Bateu muito mal o Ganso ali na sua primeira participação, né? Chutou por cima, sem perigo algum para o gol do Breno. Segue 3-1, tá bonito na fita aí a equipe do São Pedro de Covelo.
Tenta atacar mais uma vez o time do Vila Nova Turmalina, afasta a zaga, a bola vem sobrando com o Eltinho, Loia tá caído no lance fora de jogo aqui, Zé Maria. Isso, parece que ele deu falta, o lance fora do lance. Foi sem bola, né? Foi sem bola. É, rapaz, tá sentindo, mas tem que levantar rápido, perde o jogo. Não, deu bola ao chão, não chegou a dar falta não. Isso. Vai dar bola ao chão. E a bola vai ficar com o time do Vila. Já jogou por ali com o Rodrigo. Rodrigo recua para o goleirão Lucas. Lucas, perna direita, já abre para Rodrigo na esquerda. Vem carregando, entrou no campo de ataque. Tocou com o Leandro. Leandro joga mais atrás com o Wellington. Parou. Tenta fazer uma virada de jogo perigosa. É o Wellington tentando com o João Vitor. Adivinha quem que cortou ali, hein, o Maurício Gonçalves? É, sempre ele, né? O Tufim tá em todas, né? Tufim tá lá no ataque, na combate ali, reforça também a lateral, né? Olha o Ganso pela esquerda, cruzamento, afasta a zaga, vem sobrando com o Leandro, recupera o time do São Pedro, vem com o Tufim mais uma vez pro time do São Pedro, houve a falta, levou vantagem, tenta o time do São Pedro, já recupera o time do Vila Nova Turmalina, tentando atacar mais uma vez, a bola vem chegando com o Bibi na área, fez o corte, perna esquerda, pra fora! O time do Vila Nova Turmalina voltou com outra postura, hein, Maurício Gonçalves? Voltou com tudo, não só a entrada do Ganso, mas os jogadores devem ter dado aquela sacudida lá, a comissão técnica, né, e volta com tudo, buscando aí diminuir, buscar o empate, 3-1, São Pedro de Curvelo. São Pedro é perigoso do contra-ataque, tem que tomar cuidado aí nessas subidas aí da equipe do São Pedro, mas o Vila voltou com outra postura para o segundo tempo, Isaac. É, e precisa, né? Perde por 3-1, tá jogando em casa. O Vila Nova Turmalina representando o Turmalina nesse campeonato mineiro amador. Na verdade, está representando todo o Vale do Jequitinhonha. Olha o cruzamento! Pra fora! Na tentativa do Leco. É, rapaz, era pro Luno. Quase, quase você acabou de falar. Tem que tomar cuidado, Maurício Gonçalves. Que é um time muito rápido, né? Você pega aí o Luno, o técnico, principalmente o Tufim, jogadores que batem muito bem na bola e saem com muita rapidez. Então, o setor defensivo aí do Vila Nova Turmalina tem que ficar atento, ligado no 220 o tempo todo. Não pode piscar, porque é um ataque muito perigoso da equipe de São Pedro. João Guilherme jogando com o Leco na cobrança do lateral. A bola sobra com o João. Novamente, João Guilherme, né? Tentando agora o lançamento. Errou, jogou para ninguém. A bola se perde na linha de fundo. Tiro de meta para o time do Vila Nova Turmalina. 7 minutos da segunda etapa. E o time do Vila Nova Turmalina correndo atrás do prejuízo. Vem com Loia, tentando o lançamento. Farolzinho, corta a zaga. É o Ailton cortando de cabeça. É pressão do time do Vila nesse segundo tempo. Chegando com o João Vitor lá pela direita. Farolzinho joga mais atrás com o André de letra para Loia. Abriu na esquerda com o Rodrigo. Com muita velocidade, tenta chegar. Rodrigo, tá marcado a falta. Ô Zé Maria, o João Guilherme chegou atrasado aí, hein? É, chegou atrasado ali, passou a foice ali no Rodrigo. Falta, aponta o arco ali, vem perigoso, lance perigoso ali para a equipe do Vila Nova. Leandro já ajeitou, vai jogar na área, vamos ver, pode tanto bater direto quanto fazer o cruzamento. Time do Vila Nova Turmalina com jogadores altos, com Ganso, com Farolzinho, quem sabe na jogada aérea. Dois homens na parede, o Mano é perigo para o goleirão. Breno está autorizado, foi direto! Breno! Direto nas mãos do Breno. O Maurício Gonçalves do Vila Nova Turmalina tem uma arma agora, que é a jogada aérea com o Ganso, né? Além do Farolzinho também tem o Ganso, mas preferiu fazer o chute direto, dessa vez o Leandro, né? É, e com detalhe, o Ganso pega muito bem na bola, né? Principalmente nas faltas ali, já fez golaços aqui no Didizão, né? Então é uma arma também para bater de fora da área, o Ganso que pega muito bem, principalmente com a perna esquerda, e o time do Vila não tem outra alternativa a não ser ir com tudo para o ataque.
muito mais ofensivo o time do Vila Nova Turmalina para esse segundo tempo. Mas agora é a vez do São Pedro atacar com João Guilherme aqui pelo setor direito do seu campo de ataque. É o time do São Pedro em busca do quarto gol. 9 minutos da etapa complementar. Olha a bola jogada na área. Vamos ver quem sobe. Leco de cabeça jogou para dentro da área. O Wellington, uma festa. Chegou o João, o time do São Pedro. Olha o chute de longe. Tá marcado o impedimento, hein, Fran Cardoso? Isso mesmo, Isaac, cobrança agora do Lucas. E uma coisa que a gente pôde observar nesse início do Vila foi que voltou aí um certo equilíbrio nas laterais, o que falhou um pouquinho no final do primeiro tempo. Vem o time do São Pedro tentando sair jogando pelo meio, já perdeu. É o time do Vila, agora com o Farolzinho jogando com o Bibi pelo meio. Afasta o time do São Pedro, afasta de toda forma. O time do Vila começou a empurrar o São Pedro para o seu campo de defesa, hein, Maurício? Começou, e o Ganso caindo pela direita ali, né, tentando municiar os atacantes ali, principalmente o Farolzinho. E a equipe do São Pedro marcando o fio. Olha o Tufim como que fica livre lá, o Maurício. Olha como ele fica lá, eu acabei de falar. Tentou nele, não chegou a bola. Agora sim, vem chegando aqui pela direita. O Luno deixou a bola sair, é escanteio. Não pode deixar o Tufim sozinho, Maurício. Não pode, o João Vitor vai sonhar com o Tufim essa noite, viu? Rapaz, é muito rápido. Sonhar não, ter pesadelo, né? Não queria estar no lugar do João Vitor. Tufim vai puxar o cobertor dele essa noite. Tá fácil pra ninguém, viu? É, o Vila empurrando o São Pedro, mas o contra-ataque do São Pedro é mortal. Olha a bola na área, de cabeça pra fora! Chegava o Teco pra conferir. E olha, foi de frente pro gol, quase o quarto gol do São Pedro, Maurício. Quase. O time do São Pedro não chega tanto, mas quando chega, leva muito perigo, né? A equipe do Vila Nova Turmalina tem que ser mais agudo ali. Leandro, Loia, precisando entrar mais no jogo aí. São craques de bola, mas até então não demonstrou aquele futebol que a gente conhece. João Vitor jogando com o André no setor defensivo, toca com Loia no círculo central. Vai abrir a jogada aqui na esquerda com o Rodrigo. Levantou a cabeça, jogou novamente com Loia. Parou, prendeu, tenta a virada de jogo agora. Agora lá no setor direito com o Ganso. Pode pintar o cruzamento, afasta a zaga. A bola sobrando com o João, com Teco. O time do São Pedro tentando o lançamento. O xerifão Wellington coloca ordem na casa, recupera para o time do Vila Nova Turmalina. Leandro dando caneta. Canetou legal, o juizão não deu falta. Olha o contra-ataque do São Pedro. Wellington novamente recupera, coloca no chão para o time do Vila Nova Turmalina. Loia tenta o lançamento com o Farolzinho. Manda aqui nas cabines. Mas pode ficar tranquilo, Maurício Gonçalves. Nós temos goleiro na equipe, que isso, hein? Se veio aqui, eu fazia defesa, viu? Justamente, nós somos a nossa zaga, o setor defensivo aqui da TV Turmalina tá bem, porque temos goleiraça aí, né? Isaac Souza. É menos, mas vamos lá, com o Ganso, time do Vila Nova Turmalina, tentando diminuir o prejuízo, mal! Quase que saiu pela lateral essa aí, hein, Maurício? Muito, mas muito mal mesmo. Não combina com o Ganso, né? O Ganso pegou, o Ramon Ganso ali pegou muito mal. A bola saiu ali próxima da bandeirinha de escanteio. Chutou dois chutes aí do Ganso até agora, né? Sem perigo nenhum pro goleiro. Campeonato Mineiro Amador 2023. A realização é da Federação Mineira de Futebol. E os parceiros aí, ó, Z10, Liga Desportiva Turmalinense, Prefeitura Municipal de Turmalina, através da Secretaria de Esportes. Vamos que vamos, Vila Nova Turmalina. Agora é a vez do São Pedro com o João, levou pela direita, Wellington na marcação, passou, vai sair na boca do gol, cabe o chute, bateu pra fora! O João não tomou conhecimento do Wellington ali, ô Maurício. A famosa meia-lua, o drible da vaca. Olha que jogador esse João também, né? Muita raça ali, chegando com muita vontade a equipe do São Pedro. Que jogadaça, viu? Quase sai o quarto aí da equipe do São Pedro. É o time rápido,
contra-ataque ali perigosíssimo e o time do Vila tem que atacar, mas ao mesmo tempo não pode descuidar também no seu setor defensivo. É o que você falou, né? O time do Vila pressiona, pressiona, mas as chances mais agudas estão ficando com o time do São Pedro, né? É o Vila Nova Turmalina no Campeonato Mineiro. Amador vem com Ganso agora pela direita. Escanteio para o time do Vila Nova Turmalina. Vai mexer, hein, Fran Cardoso? Isso mesmo, vai ter mudança aqui no time do Vila. O Caio, que vai entrar aí no lugar do Rodrigo, número 11 ali, é no meio de campo ali como volante. Legal, número 20, Caio, saindo portanto Rodrigo. Daqui a pouco o Maurício Gonçalves comenta essa alteração. Me parece que vai deixar o Vila ainda mais ofensivo. Ganso na bola para fazer a cobrança do escanteio para o time do Vila Nova Turmalina. Quem sabe é o segundo gol do Vila. A cobrança vem fechada. Passa por todo mundo. Ninguém para empurrar essa bola para as redes, hein, Maurício? Muito bem cobrado ali pelo Ramon Ganso, mas passou por todo mundo. O Eltinho ainda tentou ali no segundo pau, mas a bola passou, ninguém tocou nela, passou com perigo. Segue 3-1, equipe do São Pedro de Curvelo. Essa mexida aí, o Caio Barbosa no lugar do Rodrigo. Caio Barbosa, pelo menos, tem mais entrosamento, né? Jogou aí o campeonato de base do ano passado, foi campeão. E vamos ver aí se ele dá mais gás pelo setor esquerdo aqui, que tá muito, não tá sendo muito explorado aqui o setor esquerdo do Vila. E vem o time do Vila Nova mais uma vez, agora na tentativa da enfiada de bola lá pela direita. Parou, prendeu o João Vitor, olha o cruzamento, vem jogando com o Leandro de bicicleta. Errou, foi uma jogada plástica e veio o São Pedro no contra-ataque. Sempre ele, Tufinho, agora jogando lá pela esquerda. Afasta a zaga. O Tufinho tentou pro Luno, quase o Luno sai mais uma vez na cara do gol. Agora com o Leco, ao time do São Pedro. Leandro recupera pro time do Vila Nova Turmalina, jogando agora aqui no setor esquerdo com Caio na sua primeira participação. Acabou de entrar, tá com o gás todo. Caio partiu pra cima do seu adversário, jogou com o Bibi, passou do primeiro, invadiu a área, passou do segundo, tenta novamente, cabe o chute, penteou pra lá, pra cá, perdeu, mas a bola sobra com o Eltinho pro time do Vila Nova Turmalina. Insiste mais uma vez, abre na direita com o João Vitor, vai jogar na área mais uma vez João Vitor. Vamos ver quem sobe por ali, corta a zaga de cabeça, a bola vem sobrando tranquila pro time do São Pedro. Tá marcado o toque de mão, é bola pro time do São Pedro, hein, Zé Maria? Isso, toque de mão ali do ataque do Vila Nova. São Pedro agora sem pressa nenhuma para cobrança, 3-1 no placar. Essa mudança do Caio com o Rodrigo, eu acho que o Caio ataca melhor, mas o Rodrigo defende melhor. Como tá precisando atacar mais, foi feita a mudança, né? Foi coerente, Maurício? E até por questão também, o Rodrigo é um ótimo jogador, mas não tem aquele entrosamento, né? O jogador do Paul Dói, ele não tem costume de jogar aí com os jogadores do Vila. E o Caio foi um dos melhores laterais aí do último campeonato de base, né? E já tem todo o entrosamento aí com a equipe. Então, tende a equipe ficar mais entrosada, sair, tá precisando da chegada ali, somente da linha de fundo, né? Para aproveitar aí o Gustavo, né? O farolzinho lá no ataque. Olha o time do São Pedro tentando no ataque. André fez a falta. Eles jogam muita bola. Fran Cardoso. Essa troca do Caio, né, pelo Rodrigo, também pela parte técnica aqui, foi o cansaço, né? O condicionamento físico do Rodrigo também fez com que ele saísse agora no segundo tempo. Olha como o Caio tá aí com o fôlego todo, né? Já deu uma arrancada, tocou com o Bibi, voltou com o Loia, tenta o cruzamento, pegou mal pra ninguém. Vem o time do São Pedro agora, a bola vem sobrando no setor defensivo do time do Vila Nova Turmalina com o André, faz o toque no meio, no círculo central com Loia, Loia tenta a jogada de profundidade, corta a zaga do São Pedro, volta novamente pro time do Vila Nova Turmalina com o André. Leandro de peito, joga com o Eltim na triangulação com o Farolzinho. Agora Leandro abriu com o Caio, pode pintar o cruzamento, preferiu levar na linha de fundo. Rapaz, esse Teco, ele também tá com o gás todo, viu? Correu o jogo todo e ainda assim tá correndo muito. E olha que o preparo físico dele não é tão invejável assim. Pelo menos
aparentemente, né? Cobrança já feita, vem o time do Vila Nova Turmalina com o Leandro, pode pintar o cruzamento, faz a jogada com o Bibi, cabe o chute. Abriu mais com o João Vitor, vamos ver, João Vitor agora abre mais ainda na direita com o Ganso, cruzamento, perna esquerda, jogou, afasta a zaga de cabeça, a bola vem saindo para a lateral, é arremesso para o time do Vila Nova Turmalina. Caio já chegou para fazer a cobrança, tem pressa, Loia se apresentou, preferiu na tentativa com o Leandro dentro da área, a bola vem chegando com o Leco pro time do São Pedro, recupera Leco, vem avançando, contra-ataque do time do São Pedro, já passou por ali o time do São Pedro, vai sair na boca do gol, Tufi! São Pedro, aos 20 da etapa complementar, tava merecendo o gol dele também, hein, Maurício, esse Tufinho. Não poderia faltar o gol do Tufinho, um jogador que arrebentou aí no primeiro tempo e agora a oportunidade que teve, contra-ataque magistral aí, você acabou de falar do Teco, né, o Teco carregou a bola do lançamento primoroso para o Tufinho, entrou pela direita, cara a cara com o Lucas, tocou sem chance nenhuma, 4-1 virou goleada, encaminhando a sua classificação aí, equipe de Corvelo. É 4 para o time do São Pedro, 1 para o time do Vila Nova Turmalina e de virada. Ô Zé Maria, não se esperava um placar assim, pelo menos antes do jogo, né? Daqui a pouco você fala que vem mais uma vez o time do São Pedro, agora com o Luno lá pela esquerda, fez o cruzamento. A torcida pede um toque de mão do Caio. A torcida não, né? Os jogadores do São Pedro, porque quem joga em casa é o Vila Nova Turmalina, joga em casa, mas está perdendo. Vem mais uma vez o time do Vila, agora com o Bibi. Na tentativa agora, vamos ver o que apronta ali o time do Vila Nova Turmalina. Agora sim com o Leandro, vai deixar na cara do gol, olha o chute, defendeu o goleiro! Breno! Uma defesaça do chute do Bibi por ali, né? Me parece que foi o Bibi. O Ganso. Que defesa, viu? Defesaça, viu? É, salvou ali o gol. A bola batida pelo Ganso ali, tentando tirar o goleiro, mas o Breno fez uma defesaça, aquela defesa que vale gol, viu? A queima-roupa, né? É, daqui a pouco a gente traz o Zé Maria. Goleirão tá lá caído, TV Turmalina, joia rara de se ver. C Telecom, liberdade e conectividade. Vem pra MC. Legal, Breno, tá caído. Ô Zé Maria, como eu tava falando, a gente não esperava isso do São Pedro não, hein? Você acha que o São Pedro que tá jogando muito ou o Vila Nova Turmalina que tá marcando bobeira? Ou os dois, né? Eu acho que o Tufinho é um jogador que precisa ser muito bem marcado. Eu já tinha falado aqui no primeiro tempo. É um jogador que parece que todas as jogadas do São Pedro passam pelo pé dele e do João. O Vila vai desatenção. Pode, Isaac. Não, pode seguir que a bola se perdeu pela linha de fundo, escanteio, dá tempo de você falar. É um pouco de desatenção, mas também há muita qualidade da equipe do São Pedro, né? Um time entrosado, a gente vê pelo toque de bola, que é um time muito bem entrosado. E o time do Vila Nova tem algumas peças que não se encaixaram no elenco, né? Jogadores emprestados. Ganso, perna esquerda, jogou na área, olha o desvio de cabeça, bate na zaga, sobrou com o Eltinho, a bola sobrou. Agora com o Leandro pro time do Vila Nova Turmalina. A bola, a jogada aberta agora com o Caio. Caio tenta na jogada individual. Tufim agora perdeu no pé de ferro. Mais uma vez, sobrando com o Loia pro time do Vila Nova Turmalina. Olha o contra-ataque. Olha quem tá livre. Adivinha só. Ele de novo. Tufim pela direita. Vai fazer o cruzamento. Pra fora. Olha, parece que eles sabem aonde o seu companheiro vai estar, viu? Parece que eles jogam a bola até com o olho fechado que joga no pé do companheiro, viu, Maurício? Quase o quinto.
É, e o Tufim vai... quase todas as jogadas de ataque ali passa pelo pé do Tufim, viu? É, tenta marcar firme no meio de campo, já sai no contra-ataque rápido, já sabe onde que o Tufim tá. E acho que o Tufim não tem mais gás não, viu? Portanto, o tempo todo correndo, fez um carnaval. É, até então, Marcelo, o melhor jogador em campo, na minha opinião, o Tufim. Foi coroado aí com o quarto gol da equipe dele, né? E agora sendo substituído, porque acabou o gás, não era pra tanto, né, Isaac? Substituição, Zé Maria, o Tufim saiu. Isso, já te passo agora mesmo, só um minuto. Legal, Tufim deixando o campo, fazendo uma excelente partida, né? Correu muito, 24 da etapa complementar, o time do São Pedro vai vencendo o jogo por 4-1, não tomou conhecimento do Vila Nova Turmalina aqui, jogando em casa com o apoio da torcida. Mas temos aí meio tempo de jogo. Vamos ver o que pode acontecer ainda mais, né? Vem o time do São Pedro na disputa pelo meio. É o mão cheia na tentativa do lançamento. Vou fazer um trocadilho aqui, mas a galera pode ficar com raiva de mim, viu, Maurício? Esse mão cheia, né? Esse mão cheia será um presságio? É, não, tá próximo, né? Até porque o time de Curvelo, o time do São Pedro, não perde viagem. Ele sai no contra-ataque e é mortal. Às vezes que chegou ali, quase todas as vezes, estufa a rede. A equipe se coloca muito bem, entrosamento também do meio de ataque ali. E esse mão cheia aí, né? Fica aquela... Vamos aguardar, né? Será que foi uma provocação antecipada? Ô Fran Cardoso, tem jogador caído aí, hein? Ô Isaac, deixa eu te passar aqui as alterações. Vai lá. Do São Pedro. Pode passar. Saiu 19 Teco, entrou 5 Thompson. Saiu 19 Teco, entra 5 Thompson. E sai o 11 Tufim e entra o 20 Marcelo. Legal. Tá computado aqui já, viu? Duas mudanças. Conseguiu identificar quem tá caído aí, ô Fran Cardoso? Quem tá caído é um jogador do São Pedro, mas ele tá deitado, rodeado de gente, não consegui extrair qual jogador. Ô Isaac, detalhe, esses dois jogadores foram substituídos, o Teco, número 19, e o Tufim, número 11, saíram por cansaço, porque eles arrebentaram com o jogo. Ah, Maurício, mas por que será que saiu por cansaço? Tufim quase não correu, né, Zé? Tô achando que o Tufim, mas o Teco completou o tanque no intervalo, viu? É, rapaz, o pessoal tá jogando muita bola. Inclusive, o Luno fez 2 gols, mas tem melhor em campo, hein? E o Luno é o artilheiro do confronto até agora. Já tinha feito 1 gol lá em Curvelo, né? Fez agora mais 2, então tem 3 gols aí no confronto já o Luno. Pois é, vem o time do Vila Nova atacando com o Leandro, jogando com o João Vitor lá pela direita, pode pintar o cruzamento, cruzou, corta a zaga. E o zagueirão, o lateral João Guilherme está pronto para entrar aqui novamente, já foi atendido, olha a bola na área. Breno largou, olha o chute, a bola vem sobrando com o time do Vila Nova, Farolzinho jogou mais atrás com o Leandro, bateu mal, pra fora Maurício Gonçalves. Muito mal, viu? Chutou por cima, a bola foi lá na Praça da Matriz, lá perto da MC. MC Telecom, aproveitar e mandar um abraço aí pra toda a galera lá da MC Telecom e isolou o Leandro, né, que não faz uma bela partida. Na verdade, do time do Vila aí, poucos estão fazendo uma boa partida porque... A verdade é que o time do São Pedro anulou o time do Vila Nova Turmalina e tem cartão, mais um aí, hein, Zé Maria? Eu acho que agora é pro Farolzinho. Ele mesmo. Farolzinho acertou, mão cheia. Ô Isaac, aproveitar que tá parado aqui e manda um abraço pros colaboradores lá do Godinho Supermercado, que também estão prestigiando a gente aqui na TV Turmalina. E tem mudança por aqui, Isaac. E é lá no gol do Vila Nova, o Lucas vai sair para a entrada do Vitor. E pela parte técnica aqui, o time do Vila coloca o Vitor, já pensando aí, para dar uma aquecida nele para o campeonato de bairros, que logo, logo vai se iniciar, né, no dia 8. Muito bem, aos 28 da etapa complementar, me parece que o Vila não tem como, né? Vamos falar a verdade. Acho que fica claro... Que está eliminado aí desse campeonato mineiro. Amador tem muita coisa, mas é uma diferença muito grande de gols. E como a Fran disse, já é hora de pensar
também no Campeonato de Bairros e usar um jogo de altíssimo nível como esse, né, Maurício Gonçalves? Altíssimo. Aí tá testando os jogadores. Justamente, porque o adversário é de alta qualidade. Mandar um abraço pro pessoal que tá ligadinho lá de Inemutaba, Corinto, Monjolos, Três Marias. Ou seja, é o representante aí é de Curvelo, mas tem como a gente falou, né, uma seleção aí da equipe do São Pedro, né, representando muito bem aí a cidade de Curvelo, vencendo por 4-1, e você estava justamente olhando aí, vai lá, Isaac. O João Guilherme passou absolutamente livre aqui, a sorte do Vila Nova Turmalina é que ele errou o domínio, está completamente perdido o time do Vila Nova Turmalina em campo, né? Mais uma vez, vem o time lá de Curvelo, o time do São Pedro, tá caído o João. É falta para o time do São Pedro. É o Campeonato Mineiro Amador, é o Vila Nova Turmalina participando. Primeiro jogo 2-2. No momento está dando adeus à competição, está perdendo por 4-1. É falta e o Valnei vai arriscar. Direto, o Vitor acabou de entrar, hein, Maurício? Valnei que fez um golaço lá no primeiro jogo. Vamos ver, é de muito longe, o goleiro tá frio, hein? Valnei na bola, muito mal. Secamos o Valnei. É verdade. É o Campeonato Mineiro Amador, é o Vila Nova Turmalina participando e conta com o apoio da Ilcamix, da Vidraçaria Turmalina, da Retificar, AGM Nutrição Animal, LG Autopeças, também o Posto Shell, Automecânica Vailton e o Bar e Lanchonete do Giraia. E tome São Pedro no campo de ataque. O São Pedro, Isaac, colocando aqui que a gente achou que ia perder um pouco do fôlego, ou muito, porque estava bem veloz no primeiro tempo, continua firme agora no segundo. Correndo muito, né? Eu acho que eu não computei a substituição do 5 aí do... O 5 é o Thompson. Ah, é o Thompson. Entrou no lugar do Teco. Sim, computei, eu só não enxerguei. Foi, perdoe a nossa falha aqui, viu? Tá perdoado. Valeu, Zé Maria. Vila Nova tentava chegar no campo de ataque, já perdeu. Vem o time do São Pedro mais uma vez. Agora atacando lá pela esquerda com o João. Tenta o lançamento pro Luno. Loia chega pra cortar de calcanhar. Faz um recuo pro goleirão Vitor. Vitor jogou na esquerda com Caio. Caio tenta o lançamento. Tá tranquilo aqui a zaga do São Pedro. João Guilherme toca pelo meio com Thompson. Thompson tenta o lançamento. Já teve o corte do Wellington. A bola sobrando no campo de ataque do time do Vila Nova Turmalina com o Farolzinho. Joga mais atrás no círculo central. Eltinho abriu na direita com o João Vitor. Pode pintar um cruzamento. Preferiu fazer o toque curto com o Bibi. Novamente com o João Vitor. Vai chegar lá pela direita. Pode pintar o cruzamento. Jogou na área. Afasta a zaga, escanteio para o time do Vila Nova Turmalina, chegando dessa vez de forma mais organizada, hein, Maurício Gonçalves? Isso, toque de bola e ali chegando o Bibi, né, fazendo o cruzamento, a bola para a linha de fundo e o time de Curvelo, né, tá agora deu aquela cadenciada, tá marcando mais, saindo só na boa, vence o jogo tranquilo, 4-1, vem o Vila Nova Turmalina tentando diminuir o placar. 32 da etapa complementar, vem o time do Vila Nova Turmalina com Ganso, perna esquerda, jogou na área, bola mais uma vez, passa por todo mundo, tá faltando alguém fechar nesse segundo pau, hein, Maurício Gonçalves? Tá faltando, o Vila tá chegando, mas tá um pouco desorganizado ali no ataque, Isaac. Já recupera o time do São Pedro, Loia, do pé de ferro ali, acabou jogando pra linha de lado, é arremesso pro time do São Pedro. Agora quem vai trabalhar bastante é o massagista, né, da equipe de São Pedro, né, porque tá um cai-cai danado agora. Vamos ver os acréscimos, né, a gente tá com 33, o placar elástico 4-1, um bate-boca agora, e o capitão Wellington vai chegando lá para tentar acelerar o processo ali de cura, né, do jogador. Do São Pedro. Abraço para você que nos acompanha pelos quatro cantos do mundo. Através da TV Turmalina, acompanhando o Campeonato Mineiro Amador. Aqui você não perde nenhum lance. O que acontece? Que tumulto é esse aí, Zé Maria?
O pessoal tá reclamando um cartão aqui pro jogador que caiu ali. Valnei, número 7. Valnei. Né? E ele saiu agora para a entrada do 14. O 14 é o Leandrinho. Sai o Valnei 7, entra o Leandrinho 14. Vai ser feita a cobrança. O time do São Pedro, sem pressa alguma, vence o jogo por 4-1. A charanga do Vila Nova Turmalina ainda fazendo barulho aqui no estádio, acreditando, não é fácil. Olha o time do São Pedro com João Guilherme jogando lá no campo de ataque. Vitor sai para fazer a defesa, tem pressa, já abriu na direita com João Vitor, levantou a cabeça, fez o toque com Bibi, passou do primeiro, vai levando, opa! Muito rápido o Bibi, passou do primeiro, do segundo não passou, hein, Zé Maria? É, tomou um rapo ali, o Bibi tá no chão ali, falta, vem chumbo grosso ali, bola na alçada na área do São Pedro. E tem mudança por aqui, Isaac. Vamos lá. O Ronaldo, número 4, vai entrar no lugar do João Vitor, número 2. E a gente tem a entrada também do Wesley, 21, na pro lugar do Eltinho, 23. Vamos lá, o Eltinho vai sair. Daqui a pouco você fala essa outra aí, porque eu tô de olho, porque o Vila Nova Turmalina vai jogar na área. Agora sim, o juizão pediu para fazer a mudança. Sai Eltinho, quem entra, Fran? Sai Eltinho, entra Wesley, 21. É o Lelo, né? Isso, Lelo. Isso, Lelo. O Lelo que esse ano joga o Campeonato de Bairros pelo Vila Nova Turmalina. Reforça aí, né? Na volância ali no meio de campo da equipe do Vila Nova Turmalina. E também vai entrar o Nadinho, né? O experiente Nadinho número 4. Né? O experiente Nadinho número 4. A curiosidade é que o João Vitor estava na bola para fazer a cobrança. Com essa mudança, ele teve que já saiu lá daquele lado. E o Loia já assumiu para fazer a cobrança. 36 minutos da etapa complementar, você acompanhando o jogão de bola aqui no Didizão. É o Campeonato Mineiro Amador, é o time do Vila Nova Turmalina, tá perdendo o jogo. Vem Loi agora jogando na área, quem sabe o gol do Vila Nova. Corta a zaga de cabeça, a bola se perde na linha de fundo, tá marcado escanteio pro time do Vila Nova Turmalina. Vem aí o Campeonato de Bairros 2023, traga sua marca aqui pra TV Turmalina. Vem o time do Vila Nova, cobrança fechada. Breno de soco tira, a bola sobra com Caio, tem pressa o time do Vila Nova Turmalina. Caio Barbosa jogou com Bibi mais atrás, vai fazer a virada de jogo, jogando agora com Ganso lá pela direita. Vem avançando o time do Vila Nova Turmalina ali na perna esquerda, trouxe pra dentro, tentou ali o toque com o farolzinho, já perdeu, corta a zaga do São Pedro, a bola vem sobrando com o André pro time do Vila Nova Turmalina, já abriu com o Ronaldo, o experiente Ronaldo tenta a enfiada de bola mais uma vez com o farolzinho. Thompson se atrapalha, levou vantagem, farolzinho parou, prendeu, caiu, tá marcada a falta. Uma bobeada do Thompson, o farolzinho roubou a bola. Tá marcada a falta, hein, Maurício Gonçalves? Tá marcada pelo bico da grande área ali direito. Tem perigo e é o Ganso. Parece que é o Ganso que tá ajeitando ali. O Ganso já fez um golaço ali no ano passado do Campeonato de Bairros. Vamos ver se ele tá com o pé calibrado aí. Chumbo grosso contra o goleiro Breno. É o Vila Nova Turmalina buscando reduzir o prejuízo. A torcida Império Tricolor tá com você, Ganso. Perna esquerda na bola. Atenção, é perigo. Tá autorizado. Vem Ganso. Bateu. Corta a zaga. De cabeça. A bola sobrou novamente com Ganso. Não deixou sair. Vem o cruzamento. Mais uma vez a bola passa por todo mundo e ninguém fecha no segundo pau, Maurício. Pela quarta vez. É, nesse segundo tempo aí, o cruzamento perigoso ali na porta do gol, mas ninguém ali para tocar na bola, né? A bola passa livre e o time do Vila Nova não está aproveitando aí os ataques. Loia corta pro time do Vila Nova Turmalina, a bola vem sobrando com o farolzinho, deixa com o Bibi do meio da rua, tenta o chute. Thompson mais uma vez intercepta, a bola vem sobrando pela direita com o Ronaldo. Ronaldo consegue um arremesso lateral.
Lateral já cobrado com Lelo. Lelo jogando com o André, levantou a cabeça, tenta a jogada agora, enfiada de bola, corta mais uma vez a zaga do time do São Pedro. Vence o jogo, está avançando para a próxima fase do Campeonato Mineiro Amador. 38, quase 39 da etapa complementar. Já já tem melhor em campo para você. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Arlen, vice-prefeito aqui de Turmalina, sempre apoiando o esporte turmalinense. Alô, Arlen, aquele abraço. Obrigado pelo apoio. Vem o time do Vila Nova Turmalina. Vinha, porque já recuperou o time do São Pedro, tentando trabalhar a bola agora na jogada perigosa, na tentativa da cruzar a bola ali, mas já levou vantagem o time do São Pedro, muito rápido, já tenta com o João lá no campo de ataque, recupera o time do Vila Nova Turmalina, bola com o Vitor, o goleirão Vitor, jogando com o Lelo pelo meio. Lelo abriu com o Caio aqui na lateral esquerda, tem pressa o time do Vila Nova Turmalina, jogou com o Leandro, camisa 10, Leandro levantou a cabeça, tocou mais uma vez com o Lelo, para, prende. Parece sem opções, o Lelo tentou a virada com o Ganso, levou vantagem, passou do primeiro, vai levando o Ganso, invadiu a área, pode sair o segundo do Vila, bateu na rede pelo lado de fora. Olha, Maurício, confesso, pelo que eu me lembro, que é a primeira jogada individual que o Ganso tenta por ali e quase deu certo. Quase, que jogadaça. Foi levando ali, puxou pela perna esquerda e bateu. A bola beijou a rede ali, mas pelo lado de fora. Segue 4-1, tá bonito na frente. Classificadaço a equipe de São Pedro, de Curvelo. E vai vir mais mudanças aí na equipe de São Pedro, até para ganhar aquele tempinho precioso, né, Isaac? E dá moral pros atletas, né, que não participaram. Isso é o famoso ganha vestiário, viu? Já já o Zé Maria computa pra gente aqui essas substituições. Vem o time do São Pedro com o goleirão Breno na cobrança do tiro de meta. A tentativa de ligação lá no campo de ataque. O Elton escorregou. Olha o prejuízo. Tentava chegar por ali. Mais uma vez, o time do São Pedro, jogador que acabou de entrar. O Elton deu uma derrapada ali, mas a zaga conseguiu se recuperar. São Pedro no campo de ataque. Cobrança do lateral já feita. Vem o time do São Pedro trabalhando a bola aqui no setor direito do seu campo de ataque. Tenta recuperar o time do Vila. Agora sim com Caio Barbosa. Se atrapalha ali com o Loia. A bola sai pela linha de lado, arremesso lateral para o time do São Pedro. Vem mais uma vez o time do São Pedro, jogadores que acabaram de entrar tentando mostrar serviço. Agora sim, a enfiada de bola com o João, vai invadir a área, tentou o drible da vaca, caiu, tá marcada a falta e é cartão amarelo para o Wellington Fran Cardoso. Isso mesmo, cartão amarelo, e o João, se não me engano, 10, tá caído na área. Ele caiu na área, mas a falta foi fora, né, Zé Maria? Passar aqui para vocês as alterações aqui do São Pedro. Entrou o 21 Hudson no lugar do 6 GG. 21 Hudson no lugar do 6 GG. E o 17 Paulista no lugar do 9 Luno. Sai o 9 Luno, entra o 17 Paulista. 17 Paulista, tá. Isso. Confirmado. E tá caído o João do time do São Pedro. 42 da etapa complementar, o time do São Pedro de Curvelo avança para a próxima fase do Campeonato Mineiro Amador. Daqui a pouco a gente tem melhor em campo. Continua caído por lá, não sei se machucou, se está ganhando tempo, hein, Maurício Gonçalves? Mas ganhar tempo também nessa altura, com um placar elástico como esse. É, ganha aqueles minutinhos preciosos ali, né? O jogo já garantido aí, o placar, a classificação, né? 4-1, já aí tem uma falta perigosíssima ali pela meia-direita, né? Chance aí de ampliar e fazer o que o jogador número 8, né? Ali poderia ser o número 8 para bater, né? Porque isso é para tentar fazer mão cheia, né? Quem é aquele 14 que tá na bola? 14 é o Leonil, me parece. 14 é o Leandrinho. Leandrinho? Isso. Leandrinho. Entrou no lugar do Valnei. Leandrinho, 14, uma falta perigosa. Vai lá, Isaac. Daqui a pouco eu computo aqui que vem Leandrinho. É perigosíssima a bola. Quatro homens na parede humana. Vem o time do São Pedro. Gol!
falta perigosíssima. O Vitor pôs apenas 4 homens na parede humana. Deixou seu canto desprotegido. O São Pedro aumenta o placar. Virou goleada. 5-1 São Pedro. 44 da etapa complementar. Essa foi para lacrar de vez, hein, Maurício Gonçalves? Para coroar o grande jogo da equipe do São Pedro de Curvelo, Leandrinho. Para coroar também o número 8 da equipe do São Pedro, que é justamente em mão cheia. E agora é de mão cheia, goleada. É São Pedro classificadaço para a segunda fase do Campeonato Mineiro de Futebol Amador. Aí o Leandrinho bateu a falta de forma magistral, tirando do goleiro Vitor, 5-1 de virada. Legal, a gente vai entrar nos 45. Ó, a gente tem R$50 aqui, hein? 50 conto, hein? No sábado à noite, alguém aí vai se dar bem, né? É, vamos, ó, daqui um minuto a gente elege o melhor em campo. TV Turmalina, joia rara de se ver. Ô Isaac. MC Telecom, liberdade e conectividade. Vem pra MC. Zé Maria chamou. Quando eu pagava a escalação, eu brinquei com o Pedrinho, treinador do São Pedro. Eu falei com ele que Turmalina, mão cheia, o que que significava, né? Aí agora ele passou aqui perto de mim e falou assim, aí o que que é mão cheia? É, rapaz. Ô Zé Maria, aproveitar que você está com a palavra, vamos pro melhor em campo. Você. Eu. Isso. Ó, eu poderia votar no Breno, goleiro, fez grandes defesas. Poderia votar no João, camisa 10, jogou muito bem. É, poderia votar no Luno, que fez 2 gols, mas eu vou votar no Tufim pela movimentação que ele deu nesse ataque. Porque você, o tempo que ele esteve em campo, você falou o nome dele o tempo inteiro. Foi um jogador que deu muita dinâmica nesse ataque do São Pedro. Tufim, levando o primeiro voto. A bola aqui no meio de campo com o Loia. Vamos ver esse ataque do time do Vila. Loia tenta o lançamento. Farolzinho de cabeça para fora. Fran Cardoso, melhor em campo. Então, Isaac, para mim, o João, porque ele teve aí a presença efetiva, não fez gol, mas a gente tem que lembrar que o jogador que participa ativamente no jogo, ele faz a diferença para que os gols aconteçam, para que o time num todo vença. Então, meu voto é no João. Um pro João, um pro Tufim. Se der empate aqui entre nós quatro, o De Johnson decide, viu? Vem o time do Vila Nova tentando chegar mais uma vez com o Bibi. A bola se perde para a linha de fundo, tiro de meta. Maurício Gonçalves, melhor em campo. Olha, o Zé Maria relatou muito bem. Do meio para frente aqui, você pegar aí o Teco, o João, o Tufim, o Luno, foram destaques, assim, individuais, jogaram muito, mas o Tufim, principalmente no primeiro tempo, né, fez um carnaval aqui, tanto pela direita, principalmente pela esquerda aqui, e o tempo todo ainda deu combate, apesar de ter saído aí no meio do segundo tempo. E o Tufim fez tempo, um gol também, né? E fez um gol ainda, né? Então participou o tempo inteiro. Então, Tufim, para coroar aí essa participação, atuação dele aí, principalmente no primeiro tempo. Olha, eu poderia complicar aqui a votação, mas concordo com tudo que vocês disseram, mas eu vou votar no Tufim. Tufim, 3 votos, portanto, eleito melhor em campo, o número 11, Tufim. Vai levar 50 conto aí, ó. Vai embora para Curvelo, classificado com 50 conto no bolso. Ô Zé Maria, você se prepara que daqui a pouco a gente traz o Tufim aí então, viu? É, rapaz, tá. Tá faltando só os R$50. Tava no meu bolso aqui, vou ver se eu não gastei, viu? Faz um vale, né? Já. Manda já. Um pix. Olha o time do Vila Nova tentando atacar, tentando diminuir o prejuízo com o Bibi. Golaço! Diminuindo o placar, é o segundo do Vila Nova Turmalina, Bibi. Uma paulada no ângulo direito do goleiro Breno. A
anotando o segundo do Vila, Maurício Gonçalves. Que golaço, hein, Isaac? Bibi de fora da área, do meio da rua, limpou a jogada e mandou lá, derrubando a coruja. Canto direito ali do goleiro Breno, que só olhou e torceu. A bola estufou a rede, diminuindo o placar para fechar aí esse jogaço de bola. O Vila não está classificando, mas o Bibi deixou o dele. Que golaço! 5-2 para a equipe do São Pedro de Corvelo. Aos 48 da etapa complementar, agora temos 49. Alguém viu o tempo de acréscimo aí? Confesso. 5 minutos, Isaac. E, portanto, temos mais 1 minuto de jogo. Olha o time do Vila tentando mais uma vez, vem avançando, Bibi, olha o fôlego, aos 48 do segundo tempo, o Bibi parece que o jogo começou, foi agora. Dá uma animada no time do Vila, tentando diminuir o placar, a bola com o Farolzinho, jogando mais atrás com o Leandro, parou, prendeu, chegou a marcação, voltou mais atrás com o Loia, devolveu com o Leandro, tenta mais uma vez, tá contra 3 ali, o Leandro já perdeu, vem o time do São Pedro, o Leandro faz a falta. É falta para o time do São Pedro. Pois aqui, Dani, você falando do Bibi aí, que chegando no final ali, fez esse golaço e correndo muito, dá animada também na equipe do Mangas, né, pelo campeonato de base. É, rapaz, o time do Mangas está vibrando com esse Bibi, hein? Que golaço! Olha o lançamento, vem o time do São Pedro mais uma vez, o André levou nas costas, sai o Vitor, atento o Vitor, sai jogando com o Ronaldo. Daqui a pouco, Zé Maria entregando o prêmio de melhor em campo. Aí, pro Tufim, 50 conto, Zé Maria. Se o dinheiro não chegar aí, você pode falar pra ele esperar e passar aqui na cabine, porque aqui tem dinheiro, viu? Olha lá, tentando tirar mais uma vez a zaga do São Pedro. Tentando o último ataque, o time do Vila, na tentativa do lançamento com o Farolzinho, jogou mais atrás com o Caio, invadiu a área, vai cair. Segue o jogo, porque não foi nada. Quase, quase um terceiro, hein? Se o Vila tivesse animado assim desde o começo, quem sabe, hein, Maurício? É, deixou para o finalzinho aí para essa animada, mas acaba que o jogo está finalizando, não dá mais tempo, mas principalmente os jogadores aí agora tentando diminuir o prejuízo, né? Para não ficar muito feio, né? Tá 5-2, vem o Loi agora na tentativa da enfiada de bola, corta a zaga, vai acabar o jogo, mas tem aí o último lance do time do São Pedro. É, rapaz, vem o time do São Pedro mais uma vez. Vem avançando, passou do primeiro, avançou, cabe o chute, atenção, escorregou, tá marcada a falta em cima do Hudson. É mais um lance perigoso, quem sabe o último lance do jogo, hein? Ô Zé Maria, o dinheiro tá na sua mão aí já? Não, chegou dinheiro aqui não. Ô, rapaz. Opa, que chegou, eu vi. Eu vou chamar o VAR, viu? O Wagner? Tem o VAR que nós temos o Wagner, né? Ó, o Hudson sofreu a falta e ele mesmo que vai pra cobrança. E saiu o cartão vermelho ali, né? Isso, cartão vermelho pro Rafa, que teve algumas reclamações aqui na beirada do campo. É o Rafa! Se exaltou, né? O time tá perdendo aí, mas... E vem o Hudson aí numa falta perigosa, frontal. Vai lá, Isaac. É o Vitor, aquela hora ele arriscou, rapaz. Naquele gol que ele tomou, ele fez a barreira e deixou o canto muito grande pra ele. E foi justo no canto dele que veio aquela pedrada. Agora a barreira me parece mais organizada por ali. Vem Hudson, perna direita, tá autorizado. Bateu, pra fora. Tiro de meta pro time do Vila Nova Turmalina. Vai acabar. Termina o jogo aqui no Didizão. 5 pro São Pedro, 2 pro Vila Nova Turmalina. São Pedro disputando a próxima fase do Campeonato Mineiro Amador. Já já tem a nossa reportagem de campo. Zé Maria já está ali pronto. A Fran Cardoso também. Daqui a pouco os jogadores saindo. Maurício Gonçalves, que jogão, hein? Que jogão e vibração da equipe de Corvelo, né? Demonstrando aí que veio com tudo. A gente falava lá no início do jogo, porque o time parece que veio mais reforçado ainda. E jogou com muita vibração. E esse time de Corvelo está de parabéns. Mereceu realmente aí a classificação desde
né, no início, saiu perdendo o jogo, logo no início de jogo, com o gol do Bibi, o gol do Farolzinho, e o time não perdeu a cabeça em momento algum, e chegava com muito perigo. Todas as vezes que chegava ali no contra-ataque, chegava com muito perigo, teve chance até de fazer mais gols, né, mas a equipe de Curvelo está de parabéns, e a Fran parece estar ali com o homem que fez um golaço, né, apesar da derrota, mas está de parabéns pelo gol aí também, o Bibi. Vamos lá, né? Fran Cardoso, é com você. Isso mesmo, estou aqui com o Bibi, autor do segundo gol do Vila. Bibi, parabéns pelo gol. E conta pra gente qual a experiência que você teve de participar com o time do Vila pela primeira vez do Campeonato Amador e ainda marcar um gol, apesar de não ter saído aí com a classificação. Primeiramente, obrigado. Fico feliz por estar podendo ajudar o time do Vila. Eu sou do time do Mangas e nunca tinha jogado por outro bairro, por outros times. E fico feliz por poder ajudar eles aí e poder fazer um belíssimo gol lá. E obrigado mesmo, boa noite. Obrigado, Gabriel. Poucas palavras, mas deixou aí sua felicidade de ter participado. E com certeza a gente vai acompanhar no Campeonato de Bairros. Ô, Fran, nosso amigo Douglas, aí também quer dar uma palavrinha, Douglas? Isso mesmo, Douglas está aqui. Boa noite, Douglas. Boa noite, pessoal. Queria primeiramente agradecer a cobertura de vocês. Essa é uma oportunidade que a gente tem de representar a Turmalina, apesar de ser Vila Nova. Infelizmente hoje não foi aquilo que a gente esperava, mas a gente queria agradecer a todos pelo espetáculo, aqueles que vieram ao estádio, a cobertura que vocês têm feito de forma muito espetacular. E a Fran aqui com todo carinho, sempre ao lado aqui, a gente vai conversando. Então que Deus possa abençoar. É um dia difícil pra gente, mas a gente sabe também que o campeonato serviu muito pra gente fazer os testes pro campeonato de bairro. Então que a gente possa voltar mais fortalecido, Deus quiser, no dia 8 a gente fazer uma bela abertura. Isso, muito obrigado, Douglas, e parabéns pelo jogo de hoje. Tá aí as palavras do Douglas, do Vila Nova Turmalina. O homem do jogo tá chegando aí, hein, Zé Maria? Fica à vontade. Tô com ele aqui. Já combinei com ele aqui, a gente vai dividir meia a meia aqui o prêmio. Tufinho, levanta a chuteira aí, só dá uma olhada no negócio aqui. Beleza. Recebo aqui o prêmio que o vice-prefeito Wallace, R$50 por melhor em campo. Você foi eleito aqui pela equipe da TV Turmalina. E fala pra gente qual a sensação. Vocês nunca jogaram aqui em Turmalina, veio aqui hoje. E essa classificação, como vai ser? O que a gente pode esperar do São Pedro nas próximas fases do campeonato? Primeiramente, quero agradecer a Deus, vocês, organizadores do Turmalina aí, está todo mundo parabéns aí. E quero agradecer meu time aí, São Pedro. Se Deus quiser, vai ter outra mais batalha pra frente aí. Se Deus quiser, nós vamos bater outro jogo também, se Deus quiser. Pois é, mandar pergunta um abraço pra família do São Pedro aí e pro Santo Hipólito lá, Fortaleza. Se ele é de Curvelo mesmo? Se ele é de Curvelo mesmo? Sou lá de Santo Hipólito, mas vim morar no Curvelo agora. Aí tô jogando com eles no São Pedro aí. Eu perguntei ele, Maurício, pra levantar a chuteira, porque eu queria ver se tem rodinha na chuteira dele, porque, rapaz, esse menino corre que é uma barbaridade. É isso mesmo. Se precisar de nós estamos aí. Isso aí, parabéns pela vitória, Tufim. Obrigadão. Obrigado a vocês, organizadores aí. Isso aí, falamos aqui com o Tufim, da equipe do São Pedro, eleito pela equipe da TV Turmalina, o melhor jogador em campo. Legal, reportagens de campo, Zé Maria, também a Fran Cardoso. Mais alguém por aí que vocês queiram entrevistar, fique à vontade. Eu vou tentar pegar uma palavrinha do treinador, só um minutinho. Vai lá, só quero mandar um cheiro, Isaac, já para finalizar aqui. Vai lá. Mandando um cheiro para minha mãe e para o meu pai, o Francisco, né, que meu pai inclusive marcou e está cuidando do nosso gramado para o campeonato dia 8, é bom lembrar, né? E um cheiro também para o Isco, lá em Belo Horizonte, acompanhando a TV Turmalina. Então, um cheiro para todo mundo que está acompanhando também. Legal, um abraço para você que nos acompanha pela TV Turmalina através do YouTube, por esse mundão afora, por todo o planeta, muita gente acompanhando a gente. O Zé Maria, tem mais gente lá para conversar, hein, Zé Maria? Isso, eu tô aqui com o Pedrinho, treinador da equipe do São Pedro. Vou fazer uma brincadeira com o Pedrinho, que na hora que nós pegávamos a escalação, eu brinquei com ele o que era mão cheia aqui em Turmalina, e depois ele foi e brincou comigo o que era mão cheia. Mas parabéns pela vitória, o time do São Pedro respeitou muito, em nenhum momento tripudiou, fez gracinha, isso que é importante. E o que a gente pode esperar do São Pedro na sequência desse campeonato? Cara, boa noite. Obrigado por você estar abrindo espaço para a gente estar podendo aqui estar ressaltando essa vitória do São Pedro. Porque a gente enfrentou aqui hoje, não foi qualquer time.
foi uma grande equipe, que, assim, de nível do nosso campeonato lá ou acima, entendeu? Então, assim, a gente tem que parabenizar a equipe deles para valorizar a nossa vitória, entendeu? E queria também agradecer o pessoal do time do Vila Nova, que recepcionou a gente, um fenômeno como a gente foi tratado aqui, entendeu? Queria agradecer vocês, a diretoria, a Secretaria de Esportes aí, o rapaz que acompanhou a gente. A gente volta para casa com aquela sensação de dever cumprido. Obrigadão mesmo. Isso aí, manda um abraço pro pessoal lá em Curvelo que tá vendo a gente. Pro pessoal, sim, em partes, né? Porque lá tem mais secador do que torcedor. O pessoal lá não abraça. O pessoal lá não abraça o time da gente. Então eles vão assistir para torcer contra, mas tem uns amigos lá que. Mas eu queria aproveitar o momento e mandar um abraço para minha filha, para Ana Laura e para minha mãe, que é uma pessoa muito especial para mim, que eu amo muito, que é minha mãe Maria e minha filha Ana Laura. Ô Zé, pergunta aí, só sobre a questão do São Pedro aí, como que é o time, se é um time do bairro, se é um time mais de família, de amigos, como que é que é formada aí a equipe do São Pedro? Paulista perguntando se o São Pedro é um time mais de bairro, se é um time de família, como que é formada aí essa equipe do São Pedro? O que acontece? O São Pedro leva o nome de um bairro lá, entendeu? Só que lá em Curvelo, pelo que eu entendi aqui hoje, o formato do nosso futebol lá é diferente do daqui, entendeu? Lá a gente pode pegar atletas de outros bairros para poder incluir no time da gente, entendeu? Aqui não, aqui o jogador que mora no bairro, ele só pode jogar no bairro, né? Então, assim, é um modelo a ser levado para Curvelo. A organização aqui, cara, de Turmalina é de coração, eu nunca vi uma organização assim, entendeu? A gente lá em Curvelo tem muito atleta bom, muito atleta que podia hoje estar num profissional, mas a gente não tem apoio que vocês têm aqui. Aqui é organizado, vocês estão anos-luz longe da gente, mas eu queria aproveitar também para poder agradecer o pessoal da Secretaria de Esporte lá de Curvelo, que nos ajudou, entendeu? Cedeu o ônibus pra gente, o Thiago da Liga, o Sobetinho da Liga, entendeu? Esse pessoal aí que corre atrás aí pra gente tá podendo vir aqui jogar, né? Porque é muito longe, 6 horas de viagem não é brincadeira, né? E a gente sair, deixar a família pra trás, esposa, filho pra trás, pra poder vir aqui, é porque a gente tem que gostar muito de futebol. Brigadão, de coração, vou embora aqui com sensação de dever cumprido e com várias amizades novas aqui, que vocês estão demais, vocês estão de parabéns mesmo. Obrigadão. Isso aí, falamos aqui com o Pedrinho, treinador da equipe do São Pedro, Maurício. Legal, tá aí, Pedrinho, vai embora felizaço, né? É, rapaz, lá no Curvelo tem secador também, viu? Tem, ué, com certeza. Ô Zé Maria, você quer finalizar por aí? Isso. Você quer vir para cá, para a cabine? Fica à vontade. Vou finalizar por aqui mesmo. Mandando um abraço aqui para todos os colaboradores lá do Godinho Supermercado, a nova casa do Zé Boi. Tem um ano que o Zé Boi está lá, família maravilhosa lá. E mandar um abraço para todos os telespectadores da TV Turmalina. Um abraço a todos e até a próxima. Legal, tá aí os trabalhos de Zé Maria, trabalhos de campo. É, rapaz, o pessoal do São Pedro chegou aqui. Tem torcida, viu? Veio com a torcida aí também, a equipe de São Pedro fazendo a festa. É, e vão embora muito felizes, né? Porque foi uma vitória, assim, acachapante, né? Sem nenhuma contestação, né? Igual o Zé Maria comentou na entrevista, né, Maurício? O time respeitou a equipe do Vila Nova Turmalina jogando bola, né? E a melhor forma de você respeitar o adversário é fazendo gols. Fazendo gol, jogando na bola, realmente, não teve lances assim mais fortes. Foi um jogo muito bom de se ver, né? Até porque tivemos 7 gols, não foi aquilo que o Vila Nova Turmalina ficou devendo, né? Alguns jogadores abaixo aí, mas também, aqui é início de temporada, né? Jogadores não estão naquele entrosamento ainda, e então há de se ressaltar isso também. Destacar também a questão do Pedrinho, que se falou aí, serve
assim, para a Turmalina. Que bom, né, ele ressaltando aí a organização aqui de Turmalina, da Liga. A gente manda um abraço aí para o Ismael, para todo o Gedeus, né, toda a galera que ajuda nessa organização. O time do Vila Nova, que recebeu aí a equipe de Curvelo muito bem. E a gente parabeniza, né, a todos os organizadores. Não venceu a equipe do Vila Nova, mas... Né, fez um bom jogo, acho que um preparativo aí para o campeonato de base. Tem aquele alento também que se passa, como ficaria o campeonato de base, porque dia 8 justamente seria a abertura aí do campeonato de base, né, se não alterar a data. Mas assim, a equipe do Vila Nova teria até dificuldade para continuar nesse campeonato, porque já se inicia, tem o calendário aí apertado, né, no campeonato de base. E o Pedrinho ressaltando, né, a organização aqui de Turmalina, a gente fica feliz com isso também. Turmalina, né, tem agora também a TV Turmalina, que está brilhantando ainda mais o espetáculo. Né. Mandando um abraço aqui rapidamente também para o Fábio Santos, o Adilson Alves Soares, meu amigo lá de BH, toda a galera curtindo aí, e curtiram golaços, viu? 7 gols aí, a rede balançou com força, ainda bem que o Isaac Souza estava com a garganta aí, estava equilibrada, viu? Se a minha comissão fosse por gols narrados, né, ia ganhar um dinheirão aqui hoje. Se você falou TV Turmalina, deixa eu dar uma moral aqui pro nosso resenha. Aproveitar a grande audiência. Gente, toda terça-feira, a partir das 19 horas, tem o nosso resenha. Você que perdeu os lances desse jogo, a gente vai passar no resenha, né? Tem aí os gols, a gente... É muito gol, mas a gente vai passar, né, Dejonson? Certeza. A gente vai passar no programa. Além desse jogo, tem muitos assuntos do dia a dia, do esporte turmalinense, que a gente trata lá no nosso resenha. Um abraço para Brisa César, a nossa cruzeirense da bancada, que está acompanhando a gente. Ela faz parte do nosso resenha. Também para o Tino José, a voz padrão do Vale do Jequitinhonha, que faz parte do nosso resenha de toda terça-feira. Então, é isso aí, gente. Não deu? A gente trouxe para você aqui o jogo entre Vila Nova Turmalina e São Pedro, jogo válido aí pelo Campeonato Mineiro Amador, 5-2 para o São Pedro, e não era da forma que a gente desejava, mas infelizmente foi o que aconteceu. O time do São Pedro jogou muita bola. Eu agradeço a você que esteve comigo até agora, obrigado pelo carinho da audiência, você aí em todo o planeta. Aqui, ó, tá a nossa equipe. Olha a nossa equipe aqui, filma aí, ó. É só craque, viu? Olha lá, Wagner Castro lá no fundo. Olha show aqui de equipe. Bola, hein? Olha que equipe bacana. E com esses craques que a gente despede, né? Eu passo a palavra pro The Johnson. The Johnson deve mandar abraços aí, tem muita gente participando do chat, né? E para você, empresário, você que está nos acompanhando, se você está nos acompanhando, o seu cliente também está. Então vem aí o Campeonato de Bairros e você pode anunciar aqui com a gente, quem sabe, a logomarca da sua empresa aparecendo aqui nas transmissões da TV Turmalina. Tá legal? Pode procurar o pessoal da TV Turmalina, que tem aqui, ó, a gente encaixa a sua empresa aqui para o Campeonato de Bairros, tá certo? Então, muito obrigado pelo carinho da audiência. A palavra está com você, De Johnson. TV Turmalina, joia rara de se ver. Muito bem, tem muito abraço para mandar ainda. Aproveitar aqui o Zé Maria. Vem cá, Zé Maria. Zé Maria, que é o nosso companheiro aqui de muitos anos, né, Zé? Trabalhamos aí, eu não sei, você que é bom de data aí, eu sou péssimo de data. Não sei quando é que a gente começou na Rádio Cidade, fazendo as transmissões nessa mesma cabine. Agora estamos na TV, fala aí da sua satisfação, sei lá, né? Fala aí o que, que você está achando desse novo mundo que é a televisão. Nós começamos na Rádio Cidade em 2009 com o programa Bola Rolando, aos sábados. E a partir de 2011 a gente começou as transmissões, ainda brincava com você. As transmissões, as primeiras transmissões nossas da Rádio Cidade aqui, como que era, aquele pendrivezinho de internet, conectava no notebook, não tinha internet nenhuma. Tá fazendo propaganda, mas era um modem, né? Era um modemzinho. Era um modem que era da Oi ainda. Isso. A gente fazia aí, aqui no estádio, fazia na igreja também. Isso. E aí... Maior dificuldade, né, Zé? Isso. Eu nem vou falar a questão do Maurício, mas do Gilmar antes da gente, não. Que nós estávamos anos luz à frente deles, como eles transmitiram as primeiras transmissões pela Rádio Cultura. E hoje a gente tem a TV Turmalina, que é uma realidade, né?
Estou trazendo você aqui justamente para a gente fazer essa cronologia, né? Me lembro que o Gerdião fazia aqui no estádio com um radinho de pilha nas costas, né? Fazia flashes com aquele rádio grande, amador. Não sei se o pessoal de casa sabe do que eu estou falando, né? Um rádio grande que era de antena, mandava uns flashes lá para a rádio. Então, hoje, trazendo vocês aqui para a gente fazer essa cronologia de tempo, né? Como o tempo ajuda, né, a população. O pessoal hoje, antigamente só ouvia, hoje está nos vendo aí, assistindo futebol ao vivo, né? Aproveitando e mandando um abraço a todos que participaram do nosso canal e voltando também, trazendo aí a fala de se inscrevam no nosso canal. Fica até chato a gente ficar falando isso demais, mas é importante para o nosso canal. Então, Zé Maria, muito obrigado. Pode falar. Você vê a evolução, né? A gente estava aqui transmitindo e o pessoal lá de Curvelo retransmitindo o nosso sinal da TV Turmalina. Você vê como, como a tecnologia veio para ficar mesmo, né? Uma pena a gente não ter conseguido transmitir o jogo lá em Curvelo para o pessoal de Turmalina, né? É. Porque nem todo mundo pode ir, claro que ninguém, não é difícil de levar muitos ônibus de pessoas, né? Está dando tchauzinho aqui para a nossa amiga Fran Cardoso, que já está deixando o estádio aí. Mas é isso, Zé Maria, um grande abraço para você, obrigado, né? Já convido você, Maurício Gonçalves, para estarem com a gente também no Campeonato de Bairros 2023, assim como o Gilmar Souza, Edno Carneiro. Todo o pessoal está convidado a abraçar a TV Turmalina para a gente fazer o que a gente mais gosta, né? Que é a transmissão do futebol. Isso, eu que agradeço o convite, Dejons. Eu, inclusive, acompanhei a transmissão da final do Campeonato de Chapada. Eu estava lá, mandei mensagem, o Isaac leu a mensagem no ar lá. E que bom fazer parte dessa equipe, estar aqui hoje participando. O Isaac mandou um áudio para mim, eu falei, na hora, não tem problema, vou sim, com todo prazer do mundo. Porque futebol é a coisa que a gente faz porque gosta mesmo, né? Que bom que vocês estão aqui para abrilhantar ainda mais o Campeonato de Bairros. E já estou te convidando para você convidar nós para ir lá na sua casa tomar um café e a gente fazer uma matéria daquelas camisas, né, Maurício? O rapaz aqui, gente... Tem camisa, conhece, viu? Como é que o Tom Lopes falava? Como é que o Tom Lopes falava? Tem um guarda-roupa de camisa na casa dele. O que o Tom Lopes falava? O Dejão, ele tem um guarda-roupa lá só para guardar camisa de futebol. Só para guardar camisa de futebol. Eu fui lá um relíquias, dia e fiquei mistificado de ver a coleção do Zé Maria e não é qualquer coleção. Então nós vamos, não, viu? Então nós vamos fazer o seguinte, vamos deixar, porque é o seguinte, você conhece, o Maurício deve conhecer um jogador japonês chamado Kazu Miura. Conhece? Não. Kazu Miura é um jogador que jogou no Brasil e o Kazu deve ser talvez o atleta profissional mais velho, está com 54 anos, mas ele está na ativa. Ele está jogando num time em Portugal, onde trabalha um assistente técnico que é nascido em Turmalina. E adivinha uma camisa de quem que eu consegui autografada? Kazu Miura. Ele jogou no Brasil, ele jogou no Santos, Matsubara, Curitiba. Depois ele foi para o Japão, jogou um tempo no Genoa da Itália, jogou na Austrália. E agora ele foi esbarrar lá na segunda divisão de Portugal, no União Deportiva Oliveirense. Mas a gente vai fazer sim essa matéria, vou organizar, vou ver com a minha esposa, vou organizar direitinho, a gente vai fazer essa matéria sim. Não esquece do café, viu? Show de bola. Com certeza. Já pegando a deixa que você disse que tem essa camisa autografada, né? Atleticano, dois atleticanos aqui contra um cruzeirense, né? Já perguntar, do Atlético, tem alguma camisa autografada? Não, não tem do Atlético. Pode você ver. Zé, busca mais difícil. Eu tenho autografado, eu vou te falar. Eu tenho autografado, eu tenho uma do Santa Cruz, autografada pelo elenco do Santa Cruz, inclusive o lendário Caça-Rato. Tem uma com a camisa do Santos, autografada pelo Pelé. Tem uma camisa do Náutico, autografada pelo Paulo Almeida. E tem essa agora que vai chegar para a minha coleção, que ainda não chegou. Para quem quiser doar uma camisa para a coleção do Zé Maria, o que, que tem que fazer? Alguém está assistindo aí, quer doar uma camisa para o Zé Maria que não tenha. Mas primeiro tem que saber se tem ou não tem. Zé, e outra perguntinha, Zé. dos times aqui do Campeonato de Bairro, você tem todos? Não. E aí a gente já aproveita e já bota pressão aí para o pessoal. Do Campeonato de Bairros eu tenho uma camisa do Buriti, tem uma do Cerrado, autografadas, tem uma do Vila Nova, tem uma do Campo, deixa eu ver, tem do Mangas, eu tenho três camisas do Mangas. Eu tenho uma camisa do Mangas presente do Pretim, tem uma camisa do Mangas presente do Biano e tem uma camisa do Mangas presente do Neca. Eu tenho da Saudade, tenho duas do Pau D'Olho, tem uma do Vila Nova Turmalina, tem uma do Cerrado. Eu tenho do Vila Nova e do Campo eu tenho. E eu acho que o resto não tem não. Então, para quem não tem, para quem o Zé ainda não tem camisa do time, né? Vamos providenciar aí, galera. E o colecionador de camisas, Dejons, é o seguinte: colecionador de camisas, ele tem duas marcas importantes para ele. As marcas são a Quimidão e qualquer time.
É verdade. As melhores marcas. Né? São as melhores, os melhores fabricantes de material esportivo. É a Quimidão e qualquer time. E detalhe, tem camisas lá de times internacionais, né, europeus, camisas aí que tem, e, são relíquias mesmo, tem, muito difícil, de times que a gente nem conhece direito. Viu? E tem camisas, assim, cada camisa praticamente ela tem uma história. Uma história que eu consegui ela, como que eu fiz para conseguir, ou a história de como que essa camisa chegou na minha mão, mas praticamente todas as camisas ela tem uma história para contar. É isso aí. Vamos finalizando aqui, agradecendo demais a Zé Maria. Zé Maria agora está lá no Godinho, né? Já pode intimar o pessoal do Godinho também que para patrocinar o Zé Maria. Ah, aí. Já é patrocínio nato, né? Demais, já está, né? Rapidinho. Maurício Gonçalves, suas considerações finais também. Maurício está lá com a gente na terça-feira, né, Maurício? Já convidando o Zé Maria também para dar uma passadinha lá, para a gente resenhar, porque nós temos o Resenha toda terça-feira, 19 horas, ao vivo, nesse mesmo canal. Você que está aí, não perca, não é? Isso, justamente, fazendo a chamada e aproveitar e mandar aquele abraço especial para o grande atleticano Tino José, também para a cruzeirense Brisa César, Alessandro Gonçalves, que dá aquela força lá também, ao Wagner Castro, e hoje, né, abrilhantou ainda mais aqui o espetáculo, que foi o Zé Maria, meu grande amigo Zé Maria, né, Zé Boi, e foi um prazer participar aqui com vocês, né, eu estou acostumado aí com a questão da rádio, né, lá da Rádio Cultura, a antiga Rádio Cultura, agora a Rádio Cidade, agora a TV Turmalina, a gente vai pegando aos poucos aí, né, como que é mais importante é levar as imagens do espetáculo que são os jogadores aí, os gols, e hoje 5 gols lá para Covelo, 2 aqui para o time do Vila Nova Turmalina, só golaço. Então foi um prazer participar com vocês, continuar, né, participando aí, e vem aí o campeonato de base, convidando o pessoal, os torcedores, né, participar, se inscrever, compartilhar, como também convidando aí os empresários, aquele que quer ver seu negócio deslanchar, participe aí, né, vem ser um apoiador, um parceiro aí da TV Turmalina, procura aí o Dejons, procura o Wagner Castro, você não vai se arrepender. O campeonato de base é o campeonato aí de toda a região, né, um dos melhores. A gente viu hoje o técnico lá de Curvelo, uma cidade grande, elogiar aqui Turmalina pela organização. E o campeonato de base está para começar, até o final do ano aí você vai ter sua marca sendo mostrada aí, não só para todo o Brasil, mas para o mundo, porque a TV Turmalina alcança aí, rompe as barreiras aí do Brasil, né, e a gente convida você a participar. Então, para mim, um prazerão, Dejonça, aquele abraço, um abraço aí a todos que participaram, curtiram aí essa transmissão. Deus abençoe a todos, um ótimo final de semana. É isso aí, Maurício Gonçalves não perde a bola em nenhum minuto, né, matando o peito. Encerrou muito bem aqui. Vou passar rapidinho aqui no nosso canal, antes de a gente chegar aqui. Eu vou falar só o nome, porque é muita mensagem, né? Tivemos uma audiência aí de 1.081 espectadores, né? Muita coisa, então muita mensagem aqui. Eu vou falar apenas o nome, antes de a gente passar o nome das pessoas aqui. Convidar vocês para a Festa do Divino em Turmalina, agora em julho, se eu não me engano, lá para o dia 20, né? Tem a Festa do Divino em Turmalina agora foi considerada patrimônio aí de Minas Gerais, né? Então, seja bem-vindo, Júlio, seja bem-vindo à Festa do Divino. Vamos dar um abraço aqui para o Ismael Rocha, que é o presidente da Liga, né? Parabéns pela transmissão, está dizendo aqui. Adilson Alves Soares, Deusdete Alves Macedo, Natan Gonçalves, PKN Dan, Thales Emanuel, né, tá dizendo aqui, sapatada, bola no meio do gol, foi o gol de falta, né, que ele tá falando aqui. O Eduardo Barbosa, Alexandre Silva, também, vamos ver quem mais tá aqui, Kings, né, tá aqui também, mandando sua mensagem, Matos Rafael, Eliane Silva, também o Cristian Araújo Santos, o João Henrique, o Fábio dos Santos. Fábio dos Santos parece que é o manda um abraço, Maurício, Fábio. Fábio deve ser o Binha, né? É o Binha, nosso patrocinador também. Patrocina sempre aqui na segunda divisão. Binha que tem um time para a segunda divisão, né? O Cláudio Moreira da Silva, Gustavo Lopes Martins, o Jonathan Douglas Gomes de Souza, o Matheus Magalhães, o Simon Salles e toda a turma, Luizinho. Kamikaze, né? Luizinho Kamikaze aqui também, e o pessoal da TV Hora do Jogo que está prometendo uma camisa, vai mandar camisa da TV Hora do Jogo para a TV Turmalina.
Tô cobrando, hein? Tô esperando a camisa aí. Um abraço para vocês, meus amigos da TV Hora do Jogo. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. TV Turmalina, joia rara de se ver. Até terça-feira, se Deus quiser, no nosso programa Resenha. MC Telecom, liberdade e conectividade. Vem pra MC. Vem pra MC e experimente a tranquilidade de assistir a sua série favorita ou jogar online a qualquer hora, sem travas, e ter a Wi-Fi bombando na casa inteira. E tem muito mais. Cliente MC Telecom tem acesso a promoções exclusivas. É só comparar velocidade, estabilidade e liberdade, aí não tem erro. É MC Telecom. Chama no WhatsApp agora mesmo e contrate. 38-3527-1488 e vem pra MC. Do-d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 o